E aí, galera, tudo bom? Voltamos do nosso intervalo, foi bem curtinho. Agora a gente vai ter a palestra do Everton. O Everton, como vocês sabem, ele é craque aí nessa parte de interiores. Ele é professor do IPOG, ele é Master BIM, assim, ele sabe tudo de todas as coisas um pouco. Então, além de ter uma didática incrível, o conteúdo vai ser maravilhoso. Hoje, mais uma vez, eu tenho alguns avisos para dar para vocês, porque eu nunca sei quem que entra, quem que sai, é difícil ficar acompanhando, né? Ainda mais porque a nossa plataforma é o YouTube. Então, os avisos são: interajam bastante com a gente aqui no chat, porque é justamente isso que vai enriquecer o conteúdo da palestra ainda mais, as dúvidas de vocês, essa troca de experiências que a gente tem, é o que torna a Semana BIM Experts um evento tão único e especial assim. Então, no final da palestra, o Everton e eu vamos estar dando uma olhada nessas perguntinhas e a gente vai responder todas, tá? Então, por favor, vocês podem ir mandando ao longo da palestra aqui e a gente vai com certeza no final responder, tá? A segunda coisa é que, galera, como vocês sabem, agora falta pouco, a gente vai lançar uma fotinho com a promoção, tá? Para vocês ganharem um livro. Então, fiquem de olho no Insta. A segunda é: não deixem de participar da nossa outra promoção, que é maior número de compartilhamentos e interação com a gente aqui por meio das perguntas no chat. Vai ganhar um prêmio no domingo. Tá? Então, não deixe de compartilhar com o pessoal da sua sala, do seu escritório, da sua faculdade, sei lá, da loja, da academia, o evento, porque é uma oportunidade única aí de conhecimento. Todas essas profissionais que falaram nessa semana seriam profissionais impossíveis de você reunir em um curso, a não ser que fosse uma pós-graduação. Então, aproveitem essa oportunidade, tá? Se você perdeu alguma palestra ou se você percebeu realmente o valor da Semana BIM Experts, a gente tem o acesso ouro, tá? O acesso ouro, ele realmente tem um valor simbólico, ele é mais barato que o Netflix se você parcelar em 12 vezes, ele tem o um valor de apenas R$ 397 e dentro dele a gente tem uma pancada de coisas inclusas, tá? Tem as quatro palestras mais bem votadas da primeira semana, que é justamente como coordenar projetos e detectar conflitos em BIM com Navisworks, como desenvolver projetos arquitetônicos em Revit do zero, 15 dicas para quem quer trabalhar com BIM no exterior, como os processos digitais afetam a cadeia da construção civil, quantitativo de fiação no Revit, extração de quantitativos para orçamento via Revit Solibri, dicas sobre como cobrar e implementar serviços BIM e orçamento BIM em obras públicas. Além do curso de iluminação natural e simulação da Ugreen, 10% de desconto do curso de design de interiores do Everton, 10% de desconto na pré-venda do curso BIM da implementação à venda, além de um outro bônus que a gente está preparando de surpresa aqui para vocês. Então, não esqueçam, a gente tem um acesso ouro justamente para isso, tá? Ajudem aí, contribuam com a gente. O evento é gratuito online, mas depois, se vocês quiserem ter acesso a esse conteúdo, fiquem aí à vontade para adquirir o acesso ouro. Como eu disse, todos esses profissionais reunidos com todo esse conteúdo, só se fosse numa pós-graduação mesmo. Os nossos patrocinadores maravilhosos, eles todos têm objetos BIM disponíveis, tá? Lá na BIM Object. Então, a Roca com a marca Roca em Sepa tem os produtos deles para porcelanato disponíveis lá, tanto para Revit quanto para ArchiCAD. A Panasonic tem os produtos de embutir lá para todos os formatos, então FBX, OBJ, se você vai usar mais aquela parte do Enscape, né? Então lá tem OBJ, se você usa Revit, tem Revit, ArchiCAD, SketchUp, tem tudo lá da Panasonic. Continuando falando sobre a Panasonic, ela preparou uma surpresa para vocês, como vocês sabem. A Panasonic liberou 25% de desconto por 3 meses para você poder especificar realmente nos seus projetos, tá? Os produtos da Panasonic tem esse cupom de desconto de 25% de desconto em qualquer produto de embutir. Então, se você entrar lá na Panasonic, loja.panasonic.com, você vai poder comprar qualquer produto de embutir com esse desconto, com esse cupom que a gente também vai mandar para vocês
hoje à noite, tá bom, galera? Então é isso. No mais, agora eu vou deixá-los com o Everton, que é esse mega expert aí que vai falar com vocês sobre o projeto de design de interiores além do render. A gente fica muito focado nesse entregável, mas está longe de ser o mais importante. E daí eu vou deixar vocês com o Everton, que ele vai puxar as orelhas aí e abrir os olhos para novas oportunidades. Bom, primeiramente, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Boa noite, Mariana. Bom, eu queria desde já agradecer pelo convite. É um prazer e uma honra estar participando aqui com vocês. E agradecer mesmo vocês, agradecer a presença de todo mundo que já está aqui assistindo, participando. Eu acho que dá para a gente conversar um pouquinho falando, né? Quando a Mariana entrou em contato comigo, ela falou: Everton, o que a gente pode falar? Eu falei: poxa, eu acho que eu quero falar. Além daquilo que uma das coisas que me projetou, que foi fazer renderização dentro do Revit, eu falei, eu não quero falar disso, embora no começo da apresentação a gente vai tratar um pouquinho dessas questões, mas a ideia é falar a respeito da continuidade. E eu até diria que a minha palestra de hoje, ela quase que é uma continuação daquilo que vocês viram com o Marcelo ontem, né? O Marcelo tratou muito dessa questão de realidade aumentada, realidade virtual. E eu acho que dá para a gente entender, e a ideia é fazer com que as pessoas percebam que isso é apenas o início, a gente vai muito além disso, tá? Bom, para começar, eu vou então compartilhar minha tela com vocês, que tem algumas coisas que eu quero mostrar, eu acho que fica mais fácil de entender, ok? E daí a gente já começa. Bom, pessoal, eu vou compartilhar aqui a tela, eu só quero ver, só me deem um alô aí se a tela foi compartilhada, se está tudo certinho, tá? Show, só. Beleza. Compartilhar a tela. Compartilhar. Foi, né? Deixa eu pegar aqui. Bom, pessoal, eu acho que está aparecendo aqui. Então, nós vamos falar do tema projetos de interiores além do render, né? E para quem não me conhece, eu sou Everton Amaranto, como a Mariana já falou no começo. Eu sou arquiteto urbanista, designer de interiores. Eu sou criador também do curso Interiores com Revit. Eu sou coordenador da Pixel Mais Sorocaba, que é um centro de treinamentos de softwares voltados para todos para arquitetura, né? Não só Revit, mas uma gama de software voltado para arquitetura. Eu sou professor no IPOG, nas pós-graduações de Master em BIM, Design de Interiores, de Ambientação e Produção de Espaço, Master em Iluminação, práticas projetuais, e eu também sou o criador do odiado bordão 100% Revit, né? Eu tenho andado pelo Brasil dando aula pela pós e eu tenho explicado qual foi o contexto da criação desse bordão, mas talvez seja um momento de tipo parem, porque todo mundo usa essa questão de 100% Revit e a gente sabe que as coisas não são bem assim. A ideia lá no começo era dizer: olha, o render é 100% Revit. Não é um projeto, né, que tudo é nativo ali do Revit. Então, fui eu que criei essa história. O Marcelo até falou disso ontem e tal. Para quem quiser me acompanhar, aí fica. Tem o meu canal no YouTube, o Everton Amaranto. Tem o meu Instagram, que é o everton.amaranto. Tem também o Instagram do curso do Interiores com Revit, ok? E quem quiser entrar em contato comigo, pode mandar um e-mail para evertonamaranto@hotmail.com, ok? Bom, e aqui. Eu já quero mostrar essa imagem aqui para vocês e trazer o seguinte questionamento para vocês, né? O que acham que é interiores, ok? Eu não sei se a Mariana está aí me ouvindo agora. Mariana, quando a gente fala em interiores, qual que é a primeira coisa que você pensa e qual a primeira coisa que vem na sua cabeça? Posso falar como engenheira civil mesmo? Assim, ou Pode, é essa a ideia. você quer que eu seja politicamente correta? Não, eu quero que você não seja politicamente correta, não é essa a ideia. Então tá bom. Quando eu penso em design de interiores, eu penso em cortina, eu penso em quadro e eu penso em luminárias. Que ótimo! E é exatamente isso que eu queria trazer hoje. Eu trouxe essas imagens aqui de um projeto de um cliente meu. Eu evidenciei exatamente isso que você falou. Aqui no canto, na imagem superior aqui da direita, a gente tem cortina, a gente tem cadeira, a gente tem luminária,
a gente tem vaso, a gente tem planta, a gente tem tapete. E as pessoas, elas trazem essa ideia, e o que você respondeu não é errado, esse conceito é muito forte dentro da gente, de que projeto de interiores é a decoração, na verdade. Né? Esses objetos são decorativos, a parte da cortina, a luminária não, vai entrar até num projeto luminotécnico, mas tapete, vaso, não fazem parte do projeto técnico em si, né? Eles são os elementos de decoração. E é por isso que eu trago já essa imagem no começo, para a gente tentar desmistificar ou esclarecer o que é um projeto de interiores de verdade, tá? E é ótimo porque realmente é o que todo mundo imagina. É esse monte de coisa que envolve decoração. Agora, bom, eu posso mudar a minha resposta para a parte que é a que é politicamente correta? Pode, por favor. Agora sendo fofa aqui, desculpa a todos os designers de interiores que estão assistindo, o arquiteto socado. Mas eu vou falar agora o que eu acho de verdade, tá? Eu acredito que o design de interiores, ele ajuda muito a otimizar o espaço interno, que muitas vezes é uma dificuldade que a gente tem, principalmente com apartamentos que são cada vez menores. Essa otimização de espaço, de fluxo, e de todas essas coisas, assim, porque muitas vezes a pessoa não tem a mínima noção, né, espacial, e ela faz uma disposição totalmente errada de tudo, que depois ela não sabe o caos que isso vai trazer para a vida dela. Exatamente. Por exemplo, esse projeto, né, esse render aqui que a gente está vendo, ele é um projeto de um apartamento de 49 metros quadrados, né? Então, a ideia é exatamente essa. Eu acho que um projeto de interiores, ele envolve muito essa questão de aproveitamento, de espacialidade, de uso das cores da maneira correta, do uso do mobiliário, de entender o que cabe e o que não cabe. E, às vezes, o cliente não tem essa ideia, né? Aliás, a maioria das vezes, e eu acho que não é um erro o cliente não entender essa questão de espacialidade, porque ele não é treinado para isso. Diferente de um arquiteto, de um engenheiro, de um design de interiores, que a gente estuda a questão de espaço, a questão de ergonomia, uma série de questões. Então, é nosso papel trazer esse conforto e essa distribuição bem feita para o cliente, né? E eu acho que os 3Ds e tudo aquilo que a gente já está ouvindo, eles ajudam demais o cliente a entender isso, né? Mas a ideia hoje é a gente também trazer um pouco dessa realidade, tá? Você fez um projeto lindo, um render maravilhoso, e você mostrou em realidade virtual, em realidade aumentada. E agora, o que acontece? Né? Eu acho que esse é um cuidado que a gente deve ter também. E continuando aqui, então eu gostaria de mostrar para vocês o que realmente é um designer de interiores. Tá? A profissão ela foi regulamentada recentemente, tá? A profissão de design de interiores ela não era regulamentada. E aqui, é claro que eu não vou ficar lendo aqui os slides com vocês, tá? Mas só para vocês entenderem que no artigo 4, no parágrafo 1, ele diz assim que é competência do designer de interiores estudar, planejar e projetar ambientes. Então, a gente também precisa se desvincular um pouquinho daquela ideia de que o design de interiores ele é um decorador que escolhe cortina, tecido, almofada e tapete e vasinho e flor. Isso também faz parte do universo do design de interiores, ok? No entanto, essa não é uma das principais competências da profissão. Né? Aqui o texto fica muito mais claro, depois vocês podem até entrar. A fonte desse material está lá no site da ABD, ok? Associação Brasileira dos Designers de Interiores. Então, o primeiro ponto é que ele vai ter que estudar, planejar e projetar ambientes. É muito mais do que escolher se a almofada combina ou não, né? Um outro ponto é que compete a ele elaborar plantas, cortes, elevações, perspectivas e detalhamento dos elementos não estruturais. Então, a gente começa a ver que ele tem uma competência, uma função que é a mesma entrega que a gente vai ter de documentos da área de engenharia, da área de arquitetura, que são projetos, que são documentos. Né? Não é simplesmente fazer um 3D e depois falar assim, ah, compra, e eu já vi isso, tá, gente? Eu estou falando de algo que eu já vi, eu trabalho há 12 anos na área. Eu já vi pessoas que pegam a imagem 3D, mandam para o marceneiro e falam assim, olha,
a parede tem 3,5 por 2,70 de pé direito. Então, você faz a distribuição aí, o projeto executivo, aliás, nem tem projeto, né? Faz mais ou menos igual está na imagem, vai dar tudo certo. Não é isso a profissão. A profissão é muito mais do que isso, e a gente precisa entender que a gente precisa ser cada vez mais técnico e mais preciso nas informações e na documentação. Uma outra coisa aqui, né, no parágrafo 3, diz que compete a ele planejar ambientes externos permanentes ou não, inclusive especificando. Então, é competência do design interiores especificar aquilo que ele vai usar. Por exemplo, se o cooktop é da Panasonic, se vai ter as coisas da Roca, da Insepa. Então, é competência do designer de interiores fazer isso. E também, isso eu fiz muito no último escritório que eu trabalhei, como colaborador, é providenciar orçamentos. E a gente vai começar a ver um pouquinho isso dentro do universo BIM ou de softwares de plataforma BIM, como que isso poderia ajudar e facilitar a nossa vida, tá? Então, a ideia era trazer esse panorama geral a respeito da profissão, de entender que o negócio é muito mais sério do que a gente imagina e que não é uma brincadeira de combinar almofada, tapete, cortina, né? É uma competência muito mais séria ainda, além disso. Embora combinar tapete, almofada e cortina, a gente tem que ter muita competência para fazer, porque a gente vê umas coisas horrorosas por aí também, tá? Bom, continuando aqui, eu trago essa primeira imagem, que era exatamente aquilo que eu abri a palestra falando, a respeito do render. Gente, a renderização ela é importante sim, mas ela não é o fim do projeto. Ele é apenas o início. É aquele momento em que eu vou expor as minhas ideias que estavam na minha mente como arquiteto, como designer de interiores. Eu tinha toda uma série de combinações de cores, texturas, uma série de mobiliário, que tudo estava desenvolvido dentro da minha cabeça, e eu trago isso à existência, à realidade, através da renderização, através da modelagem, através de um croquis, através de um vídeo, enfim, não importa o que seja. Mas é o primeiro momento em que o cliente, então, tem contato com aquela espacialidade de forma em 3D, tá? No entanto, muita gente para nisso daqui. Ah, eu fiz um belo render, né? E agora, pronto, acabou, o cliente aprovou. Eu acho que não é bem assim que as coisas funcionam. E outra coisa, né? Voltando um pouquinho para aquele apartamento, eu acho que a gente precisa começar a ter alguns conceitos e entender algumas coisas como profissional, que às vezes a gente se perde. E falo por mim, que também já me perdi um pouco no início da profissão. Falando um pouquinho aqui a respeito dessa imagem, quando eu mostrei essa imagem para o cliente, uma das perguntas que ele me fez é: aonde eu compro essa foto que está no quadro à esquerda da imagem aqui? Né? Era um quadro que eu... uma fotografia, né, que eu coloquei em cima do sofá aqui. E não a partir daquele momento, mas é só para você entender que fica muito mais claro que a renderização ela tem o papel de fidelizar cada vez mais aquilo que o cliente está adquirindo e aquilo que vai ser o projeto real. E quando o cliente me perguntou isso, eu respondi para ele: essa fotografia faz parte de um site, eu vou te passar o link com o preço da foto, né, o tamanho que você deve comprar essa foto. E vieram perguntas do tipo: aonde tem esse tapete? Aonde tem essa cadeira Imens? Existe essa cor de azul? Como que vamos fazer esse ripado de madeira? Então, assim, outra coisa... Encher, como está escrito aqui, encher os olhos do cliente vai muito além de escolher somente as texturas e mobiliários aleatórios. Defina elementos que existem no mercado, tá? Eu acho que isso é algo que deveria começar a vir muito mais forte do que simplesmente eu entrar no Google e colocar lá UD, textura, listrado. É começar a entender que nós precisamos trazer fidelidade às coisas. E eu nem estou tratando se o render vai ser mega real, se o render não vai ser mega real. Para que no momento em que você mostre para o cliente, você diga assim: olha, essa luminária é de tal empresa, essa cadeira é de tal empresa, essa louça é de tal empresa, tudo isso aqui existe de forma real. Essa é uma outra preocupação, já tratando um pouquinho dessa questão do render. Porque senão a gente vai começar a vender... imagens fakes, né? O render por si só, ele é fake, né? Porque a luz não é literalmente como ela vai ser,
tudo não brilha exatamente como brilha às vezes na renderização, então a gente já vende uma imagem que não é tão real. E se a gente começar a não especificar as coisas, a gente começa também a se perder no meio do caminho. Isso é algo que eu já queria dar como dica. Comecem a buscar informações reais. Ah, Everton, mas o cliente não vai ser o piso da Duratex, da Porto Belo, seja lá quem for, mas pelo menos mostre para ele possibilidades de coisas reais. Eu acho que isso torna o render muito mais interessante, tá? Bom, e agora falando um pouquinho com vocês aqui a respeito dos principais programas utilizados pelos designers interiores hoje, tá? A gente tem aqui SketchUp, que é o cara que, assim, está disparado na frente de todo mundo, né? Quando a gente se fala a respeito do universo de quem trabalha muito com interiores. Junto ao SketchUp, a gente vai ter V-Ray, né? E tem alguns profissionais que vão trabalhar com o Lumion. Depois a gente tem a galera que trabalha com o Promob. E eu vou ter também, dentro desse universo, o 3D Max, para a galera que trabalha com a renderização ultra mega realista, né? O Max vai trabalhar junto com o V-Ray também. Enfim, e daí o que eu percebo, cada vez mais dando aula, cada vez mais fazendo palestras, é que a grande preocupação dos designers de interiores e dos arquitetos que trabalham com essa parte de interiores é: eu quero vender a minha imagem, eu quero vender a minha ideia. Ok, isso é ótimo e eu também quero, né? Eu acho que esse é o papel do profissional, de trazer para o cliente a ideia de como aquilo vai ser real. No entanto, quando ele passa essa etapa, o que acontece? Ele começa a ter os perrengues dentro do escritório. A produtividade começa a ficar prejudicada e daí os projetos executivos começam a ser desenvolvidos com maior dificuldades. Isso sem contar quando começa a ter alteração, né, dentro aí de um fluxo SketchUp, V-Ray, ou Lumion, ou Max, indo para o AutoCAD, né? E sem contar o pessoal que às vezes usa do próprio Promob, né? As pessoas às vezes falam assim para mim: Everton, eu sou marceneiro e eu quero usar o Revit, por exemplo. Eu falo: mas por que você não usa Promob? Porque eu acho que não é uma questão de defender bandeiras e softwares, não é partidarismo, é entender a melhor solução para você. Se você é marceneiro e se você precisa de um software inteligente para isso, é óbvio que você vai para o Promob. No entanto, às vezes você é um profissional de interiores que trabalha com todos os projetos, e quando a gente diz todos os projetos, entram executivos de marcenaria, executivos de paginação de piso, gesso, iluminação, enfim, uma série de coisas, e o Promob não vai te atender em tudo. E, no entanto, eu vejo muitos profissionais fazendo isso, né? E o que acontece? A gente precisa começar a entender quais são os processos e etapas dentro de um projeto de interiores. É claro que eu estou trazendo isso aqui de uma forma muito resumida, né? Onde a gente vai ter, primeiramente, os estudos iniciais, onde a gente tem o programa de necessidades com o cliente, do cliente, né? A gente colhe o briefing do cliente, o desenvolvimento de layouts, quando eu vou começar a estudar exatamente aquilo que a Mari falou logo no início, que é a questão da espacialidade, a questão da distribuição, a questão da ergonomia, o que funciona, o que não funciona. A gente começa a elaborar uma série de croquis, de esquemáticos, né? O início não é sair renderizando e modelando tudo, né? É começar a entender como que aquele projeto vai funcionar. Depois, independente aqui do software, tá? Não estou falando a respeito de software. A maioria dos designers interiores vão trabalhar com a parte da modelagem dos ambientes, né? Por exemplo, com o SketchUp, ou com o Revit, ou com o ArchiCAD. Depois a gente tem, assim, a renderização, tá? Para melhor compreensão do projeto por parte do cliente. Porque eu acredito muito que todo projeto de interiores, e claro, não só interiores, mas isso é muito forte para mim no interiores, ele tem que vir com render ou pelo menos uma vista 3D para que o cliente entenda. O cliente não é obrigado e não é papel do cliente tentar ler planta baixa, gente. Tentar entender o que é um corte, tentar entender que é uma elevação. Na palestra anterior, a palestrante já falava, né, que hoje cada vez mais a realidade virtual, a realidade aumentada, está muito forte dentro do nosso universo. Por quê? O cliente, ele quer se sentir dentro, ele quer ver como aquilo vai acontecer e esse é um papel e uma função nossa. Tá? Por isso eu não estou aqui falando contra, eu só estou falando do que vai acontecer depois.
E a última etapa vai ser projetos executivos, onde a gente vai ter layout, né, com o que cabe e o que não cabe literalmente na distribuição de mobiliário, projeto de marcenaria, paginação de piso, paginação de forro, ponto de iluminação, projeto de granito, projeto, na verdade, projeto da parte de mármores e granitos, né, a parte de pedra. Tudo isso envolve um projeto de interiores. Então é legal vocês começarem a ter essa consciência de que os projetos podem ser muito complexos e não é aquela ideia de decoraçãozinha. É uma ideia de trazer um projeto definitivo e algo que também a galera precisa começar a entender é que projeto de interiores, a parte de custo para o cliente, se perguntarem assim para mim, Everton, quanto vai custar o projeto de interiores? Não estou falando o meu projeto, eu estou falando a parte de execução do projeto pronta. Acreditem, é o valor exatamente da obra. Né? Então, o valor que o cliente gasta com a arquitetura, se ele quiser fazer um projeto mesmo de interiores, ele vai gastar basicamente o mesmo valor da construção, com marcenaria, revestimentos, acabamentos, louças, metais. E por que que eu estou falando isso? Para você entender a dimensão do quanto isso movimenta de dinheiro do cliente e o quanto isso movimenta de equipe de obra. Porque é algo que, se o cliente está pagando por aquilo, tanto por projeto como para que aquele projeto seja executado, é algo muito sério que você está trabalhando, que é com o dinheiro dele, literalmente, né? Bom, avançando aqui, então a gente passou agora por essas três etapas, né, básicas aí do que seria um processo de desenvolvimento de projetos de interiores, ok? Eu quero mostrar uma coisinha aqui para vocês, agora falando a respeito de fluxo, falando a respeito de produtividade, e eu queria mostrar cenas fortes de um crime para vocês. Esse projeto meu foi o primeiro projeto que foi meu, literalmente. O cliente entrou em contato comigo, pediu um orçamento, eu passei o orçamento para ele, e ele mandou uma cliente, na verdade, né, uma mulher, e ela falou: olha, eu vou fechar o projeto com você. E eu lembro que eu nem acreditava que eu tinha passado o preço, não era o mais caro, mas também não era aquele preço que a gente faz mais barato para pegar. E literalmente ela fechou o contrato comigo. E o que que eu fiz aqui? Só para vocês entenderem, isso foi lá atrás, quando eu comecei, né? Esse projeto foi em 2009, né, há 10 anos atrás. Eu modelei e renderizei ele no Revit e mostrei para a cliente, né? A cliente aprovou o projeto, pediu algumas pequenas alterações e tal. E o que que eu fiz? Eu fui lá para o AutoCAD e eu fiz todo o projeto executivo. Aqui o que vocês estão vendo no AutoCAD é esse móvel, né, baixo e com esse painel que sobe aqui pela lateral ali da parede do fundo onde tem a TV. Eu fiz todo o detalhamento de marcenaria dele no AutoCAD. Por quê? Eu tinha medo de fazer o executivo dentro do Revit, né? E eu falo que é um crime porque a parte mais difícil eu já tinha feito, que era modelar e renderizar. O restante era simplesmente abrir vistas, cotar, trazer algumas chamadas de detalhe, fazer alguns pequenos detalhamentos. Então, é só para vocês entenderem que isso que eu estou mostrando para vocês acontece no país inteiro. As pessoas modelam, né, por exemplo, no SketchUp, como eu falei que é o grande campeão, SketchUp, renderizam com V-Ray e vão para o AutoCAD. E esse é um ciclo que você fica dentro dele e que eu acho, particularmente, dentro de um workflow, dentro aí de uma dinâmica de um escritório, que você perde muito tempo, porque você trabalha duas vezes, tá? Como eu falei, eu não estou aqui para defender software, eu estou aqui para defender processo e ser inteligente nesse momento de qual vai ser o melhor processo para você, né? Eu acho que isso é muito importante a gente começar a destacar. E, por exemplo, aqui, eu já queria levantar uma pergunta para vocês. Qual é a melhor opção de fluxo de trabalho para você dentro do seu escritório, tá? Como reduzir tempo e ganhar mais? Eu acho que a gente já ouviu na palestra anterior que tempo é dinheiro, e eu acredito muito nisso, né? E daí a pergunta é: será que realmente o modelo que você tem hoje, desse modelo de trabalhar com três, quatro softwares ao mesmo tempo, é aquilo que você precisa? Né? Aqui eu trouxe algumas opções e não é defendendo ninguém, né? Eu sou um usuário de Revit, mas eu coloquei aqui o ArchiCAD. Será que de repente Revit Lumion não seria uma opção? Não, mas eu não posso, não dá para mim ter o Lumion. Então por que não Revit Inkscape ou Twinmotion, que o Marcelo comentou ontem, né? E todo mundo está sabendo que está com a licença gratuita até setembro. Ou então o ArchiCAD com o Lumion ou o Inkscape. Enfim, eu acho que a gente precisa começar
a pensar que nós precisamos começar uma transição para softwares de plataforma BIM, ok? Onde o meu fluxo de trabalho ele vai ser reduzido, ele vai ser otimizado e, ao mesmo tempo, eu vou conseguir ganhar tempo para prospectar mais clientes ou então para produzir mais projetos. E se eu sou eficaz, o cliente fala para o outro que eu sou eficaz e, com isso, eu ganho mais dinheiro. Então, eu acho que também é uma coisa que a gente precisa começar a repensar. O que, que eu estou fazendo e o que, que eu estou fazendo hoje que pode melhorar o meu fluxo, o meu processo de projeto, tá? E, como falei, aqui a gente já tem uma série de combinações que seriam talvez interessantes. Você que está assistindo a palestra nesse momento, a começar a pensar, será que não é hora de eu fazer essa transição? Será que não é hora de mudar? Não estou falando que vai ser a coisa mais deliciosa do mundo, que vai ser mais fácil, mas eu acho que é muito importante você começar a considerar esse ponto, ok? E aqui eu já queria deixar uma frase para vocês, que vocês guardassem essa frase da palestra, dizer para vocês que 100% Revit, eu tenho certeza que é coisa do passado, a nova moda é ser inteligente, produtivo, ganhar dinheiro e deixar de ser besta, só porque você acha que arrasa no render, né? Render é ótimo, render vende, mas você precisa entender que seu escritório vai além do render e você precisa começar a ganhar dinheiro também na parte de desenvolvimento de projetos executivos e apresentar material de qualidade para o seu cliente. Seus entregáveis têm que ser de qualidade, né? E a gente nem está falando de que forma você vai entregar isso, né? De representação gráfica ou de documentação. Mas você precisa começar a entender que essa também é uma parte importante dentro do seu escritório e dentro da rotina do seu dia a dia, né? E aqui eu quero começar a trazer para vocês, para aqueles que nunca viram ou talvez não conhecem, algumas ideias do que rege, qual é o universo de como são os projetos de interiores, né? Isso que eu estou mostrando para vocês é um layout onde a gente tem o entendimento de como vai ser a distribuição do que cabe e o que não cabe no ambiente. Esse projeto é um dos mais importantes, ele vem logo no início e eu começo a entender, por exemplo, esse apartamento é um projeto de um apartamento de aproximadamente 80 metros quadrados, né? E quando você colhe as informações do cliente, ele quer tudo, né? Ele quer um universo inteiro. E você começa a entender pelo layout que nem tudo que o cliente quer cabe e nem tudo que o cliente quer vai funcionar. E você precisa fazer uma série de estudos. Às vezes, para você definir o layout, vão 2, 3, 4 estudos para você chegar naquele layout definido e atender a expectativa do cliente. Não é só a questão do render, é uma questão também de eu quero que o cliente, quando entre no apartamento dele, depois que o projeto estiver executado, que ele tenha a noção de, poxa, é a minha casa, é confortável, é agradável, é bom de se estar aqui. Isso é projeto de interiores. Você quer saber como que é um bom projeto de interiores? Não estou falando de belo, tá? De bonito ou feio. É quando você entra e você se sente acolhido, abraçado por aquele ambiente e você se sente confortável. Tem circulação, não tem aquela sensação de aperto. Enfim, isso é um bom projeto. E a gente começa a definir isso a partir do layout. Posteriormente, olha aqui aquele projeto que eu mostrei para vocês, né? Eu apresentei para o cliente a renderização. Mas fora a renderização, esse projeto teve todo um projeto executivo, né? O armário que divide ali a cozinha da sala aqui, da sala de estar e jantar, que está tudo integrado aqui, qual que são as dimensões desse móvel? Quanto que tem o nicho? Para que lado abrem as portas? Tem prateleira dentro? Não tem? O painel de madeira, né? Ali atrás da parede do fundo, vocês veem que tem todo um painel de madeira ripado. Qual que é a dimensão? Quando eu mandar esse projeto para o marceneiro, eu preciso começar a entender que eu preciso determinar para ele qual que é o tamanho dessa régua e qual que é o espaçamento entre uma régua e outra, né? Eu uso muito puxador cava, né? Eu não uso muito puxador mesmo, a não ser na cozinha. Como que é esse detalhe da cava? Quantos centímetros eu preciso para que eu consiga colocar a mão e puxar a porta? Então, esse universo de informações, ele vai além do render, né? Vocês entendem que eu tenho aqui um modelo, um projeto que foi modelado no Revit, ok? Só que, nesse momento, eu tenho aqui também uma entrega para o meu cliente de um projeto executivo, onde ele consegue, independente do fornecedor que for, quem vai ser o marceneiro, executar exatamente o meu projeto,
certo? Aqui, um outro exemplo de projeto executivo de marcenaria também. Aqui é uma coisa que eu sempre comento com o pessoal. Gente, quando você vai desenvolver projeto de armário, de quarto ou então closet, é um dos projetos mais complexos de se fazer, assim como cozinha. Por quê? Quando você vai desenvolver, por exemplo, um armário, você vai perguntar para o cliente, quantos sapatos você tem? Quantas camisetas você tem? Quantas calça jeans você tem? Como que você coloca dobrado? Você coloca em cabide? Como é o seu dia a dia? E é através dessas informações que eu desenvolvo, né? E aqui eu preciso mostrar uma elevação externa, por onde que essas portas correm. Outra questão de uma modelagem dentro de um software de plataforma BIM é porque a modelagem me permite entender como vai ser o funcionamento daquele armário. A porta corre pela frente, quem corre aonde, vai ser por trás, o que vai acontecer? Como que é esse armário por dentro? Como que é esse detalhe dessa cava embutida? E às vezes, aqui, por exemplo, vocês estão vendo a perspectiva do armário, eu não tenho uma renderização. Mas por que eu sempre gosto de colocar e trabalhar dessa forma? Porque às vezes você tem um super marceneiro, ok? E que ele não tem um conhecimento tão técnico. Ele tem uma experiência de vida com a marcenaria ou outros profissionais. E quando eu trago uma perspectiva, por exemplo, de um armário, eu estou ajudando ele a entender a minha modelagem e a entender o meu desenho técnico, né? Às vezes ele olha tudo isso daqui, poxa, não dá para entender, ou até mesmo o cliente. Mas dessa forma eu estou respaldado sabendo que eu trouxe uma informação, uma entrega técnica e como deve ser um projeto de interiores, ok? E ao mesmo tempo eu estou facilitando o entendimento do meu projeto. É por isso que eu acho que a gente precisa começar a repensar os nossos fluxos e as formas como nós trabalhamos no dia a dia dentro dos escritórios. Aqui, só para vocês entenderem, um outro projeto de marcenaria, né? Como eu falei, projeto de marcenaria de cozinha também é super complexo. Quer ver uma coisa que influencia demais? Os eletrodomésticos. Qual é o tamanho da geladeira? Qual é o tamanho do forno? Qual que é o tamanho do micro-ondas? Qual que é o tamanho do fogão? Qual que é a altura do cliente? Isso aqui que vocês estão vendo, então, é fruto de uma modelagem renderizada, apresentada para o cliente, e depois eu tenho o projeto executivo. Onde no projeto executivo eu tenho todas as informações técnicas para que qualquer empresa consiga executar o meu projeto, né? Eu tenho aqui definido que é um puxador modelo da Neo Componente, e só para vocês começarem de novo a pensar, poxa, as informações que ele dá no projeto são reais, não é só querer vender uma renderização. Eu sei de quem são aqueles fornecedores, por isso também o interessante de trabalhar com bibliotecas de famílias BIM, ok? Onde a gente vai ter exatamente tamanho, eu vou ter uma especificação técnica muito mais precisa e sem erros na obra, né? Os revestimentos que você está vendo aqui na parede, por exemplo, eles existem de verdade. A cor do azul do armário superior, ele existe, né? Existe um código, se eu não me engano, é da Maciza. Exato, é um azul da Maciza. Louro Freijó, que está embaixo nos armários, ele também faz parte do catálogo da Maciza. E eu começo a trazer essas informações e deixar o meu projeto muito mais rico e muito mais preciso, né? Aqui, um outro projeto que envolve o projeto de interiores, que é a questão dos pontos de iluminação. Eu gosto muito de reforçar que isso não é um projeto luminotécnico, ok? Isso daqui é um projeto de ponto de iluminação, onde eu defino o que é uma iluminação geral, uma iluminação fluorescente, uma AR, uma PAR. É um projeto mais genérico, onde depois na loja, ou então com o Light Designer, você vai determinar, trazer isso de uma forma muito mais precisa. Mas também é importante já levantar aqui que, no nosso caso, o que a gente está vendo aqui? Dentro desse modelo, dessa modelagem, eu já extraí quantitativos, onde eu tenho o código, eu tenho a quantidade, qual que é o tipo, qual que é o modelo, eu tenho legenda de iluminação. Então, eu tenho uma série de fatores aqui que permitem que esse projeto não tenha erros. Por exemplo, como ele foi um modelo, ele é um projeto modelado dentro do Revit, se eu deletar, excluir qualquer uma das luminárias ou acrescentar, a minha tabela de luminárias automaticamente vai ser
atualizada, não preenchida, né? Vai ser atualizada de forma automática. E isso faz com que eu ganhe muito tempo e não fique... Gente, eu trabalhei anos, né, dentro do AutoCAD. E quando você vai conferir esse tipo de tabela, é literalmente imprimir a tabela, né, no papel e ficar. Olha no papel, olha na tela do computador e fica riscando. E eu tenho uma excelente notícia para vocês. A tendência de que você tenha conferido, tenha dado errado, é muito grande ainda. Né? Quando chega na obra, você fala, caramba, aquilo ainda não era exatamente, ou comprou uma a mais, ou comprou uma a menos. Né? E uma outra coisa aqui, por exemplo, eu tenho um projeto de paginação de piso aqui, né? Que é um outro projeto que é muito importante, que eu preciso fazer a entrega dele. Onde aqui eu já queria mostrar que eu tenho... o levantamento da área dos ambientes, eu tenho aqui o levantamento do perímetro desses ambientes, eu tenho uma legenda aqui, eu até coloquei aqui que é um piso que existe, por exemplo, o City Cement, e eu tenho também, que é o que está em cinza, eu tenho o Itapuã, que é um piso laminado da Duratex, tá? E aqui eu tenho todas as informações técnicas aonde começa a paginação, essas setinhas que aparecem nos cantos, é por onde essa paginação começa a ser distribuída. E uma outra coisa, eu tenho aqui uma tabela de levantamentos. Então, vocês percebem que eu consigo começar a extrair do meu modelo uma série de informações que me ajudam no dia a dia do meu escritório e que vão levantar as informações de forma muito mais rápidas e muito mais precisas. Tá? Eu até separei aqui esse outro slide, que é para mostrar para vocês o seguinte. Falando agora dentro de um universo BIM ou da utilização de um software que está dentro de uma plataforma BIM, eu acredito muito, pessoal, que para o interiores vale muito o UI do BIM. Por quê? Porque uma das coisas mais importantes para o projeto de interiores é a informação. E uma das coisas que a gente tem muito comum, por exemplo, eu trouxe um exemplo muito clássico aqui, esse aqui é o navegador de materiais do Revit. Onde vocês podem ver que eu tenho ali o City Cement, né, o revestimento, ali, que é o material que eu criei ali dentro. Só que quando chega na tabela de identidade, que está aqui mais à minha direita, a maioria de nós não preenche essas informações. Então, eu não coloco o nome, que no meu caso é o City Cement, eu não coloco a descrição, que no meu caso faz parte da linha City, tá? Ou a classe dele, que é cerâmica. Quem que é o fabricante? É a Porto Belo? Qual que é o modelo desse piso? Olha, ele é um modelo 90 por 90 retificado. Qual que é o custo dele, né? Eu fiz um levantamento rápido hoje, que eu achava esse piso por R$ 53,59 numa loja X, ok? Quando eu dou essas informações, então eu consigo extrair a minha tabela, e essa tabela, ela vem das informações, daquilo que eu apliquei de materiais, nos meus pisos, nos meus acabamentos, eu forneci uma série de dados de identidade, então eu dei informações para o meu material, eu simplesmente não fiquei naquela coisa, ai que lindo, nossa, esse material está incrível, olha que render lindo. Mas eu fui além disso. Eu trouxe então, qual é o material? Então aqui eu tenho o City Cement e o Itapuã. Que modelo que ele é? Ele é da linha City e da linha New Way. Qual que é a área que eu tenho desses materiais, né? 68 e 16. Qual que é o modelo? É o 90 por 90 retificado, é a régua de 7 por 187, 1340 milímetros. Quem que é o fabricante dele? É a Porto Belo, é a Duratex. Qual que é o custo? Mas qual que é o custo total em relação à área e quanto que o cliente vai gastar, vamos dizer, só nessa questão aqui? Claro que isso aqui é uma simulação, gente. Mas é só para você entender que no dia a dia de escritório, você vai chegar assim para o cliente e vai falar assim, poxa, eu queria muito que você colocasse esse piso. E ele vai falar assim para você, mas esse é caro. E você vai falar assim, tá, mas dentro da obra como um todo, ele não vai ser o seu maior gasto. Ah, mas quanto? Quando você tem essa série de informações sendo lançadas no projeto, isso aqui é automático para você. Você simplesmente vai abrir a tabela e falar para ele, olha, você vai gastar isso. A gente não está falando aqui também daquela compra final, onde você tem 10% a mais, dependendo do tipo de paginação do piso. A gente não está tratando disso. Mas eu estou tratando de um fluxo de escritório onde as informações vêm mais rápido e onde eu começo a eliminar a quase zero os meus erros. E eu vou trazendo informações e essas informações são preciosas e melhoram a minha rotina de trabalho. Então, isso que eu acho que é muito importante a gente começar
pensar e começar a entender dentro do fluxo de projeto de interiores, né? E mostrar o quanto esses projetos executivos são complexos. Isso porque eu estou mostrando projetos mega simples, mas existem projetos de interiores para shoppings, para hospitais, para clínicas, para hotéis, por exemplo, que envolve muito projeto de interiores. E quando você tiver, e eu peço a Deus que vocês tenham esses projetos gigantescos, né? Como que você vai lidar com tudo isso? Você vai ficar fazendo tabelinha na mão e conferindo se a quantidade de revestimento, se a quantidade de piso foi atendida? Ou você vai tratar de trabalhar isso dentro de um modelador BIM? Você vai começar a trabalhar dentro de um universo de fluxo mais BIM, de projeto, né? Eu acho que a gente precisa começar a pensar melhor sobre isso. E eu acredito que os próximos anos vão ser um romper de alguns paradigmas e algumas coisas que nós acreditamos, e eu a cada dia mais eu vejo profissionais migrando para plataformas BIM, né? Para softwares desse tipo de plataforma. Vai chegar um momento em que o arquiteto vai me entregar uma casa e vai falar assim: olha, Everton, eu já tenho uma casa no Revit ou no ArchiCAD, seja lá qual software for, ela já está modelada, você precisa agora entrar com interiores. E o que eu vou fazer? Eu vou pegar aquele modelo dele, exportar para o SketchUp, renderizar com o Overlay e depois fazer tudo no AutoCAD. E se ele falar para mim: olha, não, mas eu quero que você devolva para mim esse projeto no mesmo modelo. Ou então que a gente trabalhe aí dentro com um link, enfim, com projetos referenciados. Eu tive uma experiência, esses tempos atrás, de um arquiteto, um professor meu da faculdade, que me procurou e falou: Everton, você trabalha com treinamentos de Revit? Eu falei: sim. Ele falou: será que você podia, de repente, me dar um auxílio de uma consultoria aqui no escritório e tirar algumas dúvidas? Eu falei: o que, que seria? Ele falou: olha, um cliente que sempre eu entreguei projetos em AutoCAD, e ele é uma série de... É um empreendimento comercial, né? E ele falou assim, é um projeto comercial, na verdade. Ele falou: olha, eu sempre entreguei tudo em AutoCAD, né? Só que esse cliente falou para mim: olha, a gente tem um projeto novo começando, só que esse projeto vai ser em Revit. Essa vai ser a minha única exigência para a gente continuar. E ele falou: eu achei que isso nunca ia chegar para mim. E chegou, né? Então, assim, a gente percebe que tá pegando todo mundo essa questão desse momento de transição. Desde escritórios de grande porte a escritórios que fazem projetos de pequeno porte ou de médio porte. Então, eu acho que é isso que a gente está vivendo hoje. E, por exemplo, a gente tem esse momento da Semana BIM Expert, é incrível para vocês começarem a ver que não é só uma modinha, é algo que é muito além do que a gente imagina e vai impactar todo mundo, seja você com o escritório que você abriu hoje ou os mega escritórios já têm consciência total disso, né? E, enfim, eu acho que a gente começa a entender que é o momento que chegou que a porquinha torce o rabo, né? E daí você tem uma questão aqui que é: por que mudar para um programa BIM, né? Porque eu acho o seguinte, eu acho que se a gente estiver acompanhando as tendências de mercado, eu preciso começar a entender se os fornecedores de interiores, e quando eu digo de interiores é porque tudo que vocês estão vendo aqui, Philips, Docol, Eliana, Portobello, Herman Miller, Panasonic, Lumini, Deca, Duratex, do Coral, Insepa, todas essas empresas, por que que elas estão preocupadas em fornecer famílias, em fornecer objetos BIM, seja para Revit, seja para ArchiCAD, seja lá para qualquer software for? Por que que elas estão interessadas? Porque elas já viram que isso é o futuro. E se elas estão preocupadas com isso e já estão fornecendo material, é porque elas sabem que isso vai pegar. E por que que nós ainda, ou você que está assistindo a palestra, acha que não vai pegar? Porque os grandes já entenderam que isso vai acontecer, né? Então, eu acho que é um sinal que nós estamos vivendo um momento de transformação, e eu trago exatamente essas empresas aqui, porque essas empresas, gente, elas fornecem materiais que eles entram em que momento da obra? No momento do interiores. Então, se é nesse momento que as coisas estão acontecendo, que é o interiores, é sinal que os projetos de interiores, eles vão ter que começar a passar por uma grande transformação também, né? E vai começar a atingir todo mundo. E talvez: ah, Everton, mas eu vou ficar no meu fluxo
SketchUp, V-Ray e AutoCAD. Eu não estou falando que você tem que sair e eu vou ditar as regras para você. Eu estou dizendo, talvez, que seja melhor você repensar em algumas coisas, repensar no seu fluxo de projeto e na dinâmica do seu escritório, né? Porque daqui a alguns anos, eu lembro que há 10 anos atrás, quando a gente ouvia falar de... Aliás, né, eu lembro que eu falava assim, você sabe o que é Revit? Não, né? Não sei o que é. Hoje em dia, todo mundo já sabe o que é Revit. Todo mundo está descobrindo, né? A gente está, no momento, descobrindo o que é BIM, né? De forma geral. E daqui a alguns anos, todo mundo vai saber o que é BIM, todo mundo vai conseguir trabalhar. Não estou dizendo que vai ser uma fórmula mágica, mas o que eu estou dizendo é que há 10 anos atrás ninguém sabia o que era Revit. Hoje em dia, todo mundo sabe o que é Revit, pelo menos fuça, todo mundo já sabe o que é ArchiCAD, todo mundo sabe o que é isso, o que é aquilo, o que é uma plataforma BIM, como que funciona. Eu posso não estar usando, né? Eu posso não estar fazendo, mas, no entanto, a gente já sabe que as coisas vieram acontecendo, né? E assim, pessoal, eu gostaria de agradecer, acho que agora a gente pode, Mari, a gente pode abrir, de repente, para um bate-papo, perguntas aí da galera, eu não sei quantos interagiram aí, mas para a gente também discutir quais são as ideias aí, e o que o pessoal achou, e enfim, a gente pode comentar um pouco mais, ok? Mas a ideia era trazer um pouco essa discussão de que a gente vive muito preso, às vezes, dentro do render, e o negócio poderia ser muito otimizado, né? Não, sem dúvida, né? O pessoal fica muito preocupado com a entrega, muitas vezes. Eu acho que isso foi até uma coisa que o Wagner falou, né? Que o projeto vai além da entrega, né? Foi até a palestra dele, o projeto vai além da entrega. Isso para qualquer área, né? Não só o design de interiores fica preocupado com o render, mas às vezes até o próprio engenheiro, o arquiteto, fica muito preocupado com a representação gráfica que ele está trazendo ali, de prancha, de tudo mais, e ele, assim, as pessoas às vezes esquecem que tem outros aspectos, né, de projeto que estão muito mais, vão além disso tudo que a gente está fazendo. Então, aqui, ó, lendo os comentários, tem muito comentário que faz a gente rir, mas o pessoal quer saber aqui, ó. Ai, peraí, desculpa que eu perdi aqui a pergunta, gente. Não, tem problema. O pessoal tá falando aqui que o mobiliário pronto tá virando tudo 2D, né? E que só vira modelagem quando vai ser fabricado mesmo. Então, o que você pensa disso, Everton? Bom, eu acho que talvez entre numa discussão do que, de repente, deve se modelar e o que não se deve modelar, o que a gente deve simplificar. Eu acho que isso vai muito da rotina do seu escritório, tá? Por exemplo, eu trabalho dentro de uma realidade de por exemplo, perspectiva de renderização, né? Eu entrego um produto que existe, né? No sentido de uma modelagem. E eu entrego muito, por exemplo, na questão da marcenaria, uma marcenaria que cabe exatamente dentro daquele espaço. Tá? Por que eu estou falando isso? Porque eu já trabalhei, por exemplo, com móveis planejados, já fui funcionário de uma loja de móveis planejados. E lá você trabalha com uma modulação, né? Por isso que são módulos, onde você estabelece algumas dimensões. É o caso do Promobi, por exemplo. E nesse momento, aquilo que não faltou de medida ou que sobrou, a gente faz alguns pequenos preenchimentos com umas réguas. No entanto, quando eu estou trabalhando com um projeto muito exclusivo, eu vou fazer essa modelagem. E claro também, gente, que tem situações, por exemplo, que o cliente fala assim, Everton, eu preciso de um layout. Eu não vou entregar 3D, eu não vou entregar projeto executivo de marcenaria. Por que que eu vou ter que partir para uma modelagem? Por que que tudo vai ter que virar modelagem? Eu posso, de repente, trabalhar com linhas, eu posso trabalhar com símbolos, eu posso trabalhar com uma coisa muito mais genérica sem ter que trazer tudo isso. Eu acho que, às vezes, a gente fica muito... Eu ouço muito isso. Ah, mas eu fui para o Revit, agora tudo eu tenho que modelar. Né? Isso também é uma discussão, é um assunto que dá pano para manga, né? Não, tudo não pode ter linha, não, tudo tem que ser informação, tudo eu tenho que extrair automaticamente.
Mas falando agora de um dia a dia de escritório, eu acho que a gente precisa começar também a pensar, isso funciona para mim ou isso não funciona? Isso eu preciso fazer? Por exemplo, eu trabalhei muito em escritório de interiores e tem muito detalhamento, mas quando a gente diz é detalhe do detalhe do detalhe, qual é o parafuso, qual é a cavilha, o que encaixa com o quê? E eu vou ter que ficar modelando tudo isso necessariamente? Às vezes não, você pode de repente abrir uma vista de desenho, vamos falar de Revit, por exemplo. Eu abro uma vista de desenho, puxo aquela informação, importo aquele arquivo do AutoCAD, aquele DWG, eu faço ou não uma modelagem muito simples, sem uma riqueza de informações dentro da modelagem, e eu puxo um detalhamento falando, olha, isso daqui vai ter um encaixe em ângulo de 45 graus, por exemplo, o granito, né, os mármores, olha, vai ser em 45 graus, e eu trago essa série de informações em 2D. E eu acho que, às vezes, a gente se perde um pouco na ideia de tudo virar modelo e se esquece que, na verdade, no dia a dia do escritório, às vezes, as coisas têm que ser muito mais rápidas. Tá? E estou falando até mesmo dentro de uma realidade nacional. Eu trabalhei num escritório durante 2 anos e meio, e eu me lembro que um dia a gente parou para contar quantos projetos estavam em andamento, e eram 18. 18 projetos executivo, renderização e acompanhamento de obra. Então, às vezes, não dá tempo de você resolver tudo do jeito que você imaginava. Então, eu preciso começar também a pensar como que aquilo vai ser melhor para mim. Né? Então, eu acredito que nem tudo vai ter que ser modelagem, não. Aí a gente vai ter que começar a pensar o que seria melhor para dentro da realidade de cada um. Eu não sou muito de fórmula, de receitas, muito tipo, não, tem que ser assim. Calma lá, mas vamos pensar dentro da minha rotina. Né? Até porque os escritórios no Brasil, cada um tem um jeito, cada um tem uma cara. É igual projeto de elétrica, você vai ver, cada escritório tem a sua simbologia, a gente não obedece um padrão, né? O que nem sempre é bom, mas eu não posso começar a dizer não, vai ter que ser desse jeito ou daquele. Ainda sobre essa parte de representação, na verdade, uma dúvida que as pessoas sempre me perguntam, né, assim, e eu, como sou engenheira civil, eu acabo até ficando um pouco, vamos dizer assim, desconfortável de responder isso, né? Ah. Você, como tem essa especialidade, acho que pode dar um puxão de orelha melhor do que eu. O pessoal trabalha muito na parte de interiores com, às vezes, móveis personalizados, muitas coisas customizadas para cada ambiente. Não são famílias que você vai encontrar prontas, né? Na grande maioria das vezes, não são, às vezes, materiais que você vai achar prontos, porque são, muitas vezes, vamos dizer assim, específicos de marcenaria e... lógico que tem como fazer, mas, vamos dizer assim, dá um trabalho a mais, né? Então, o que você diz sobre isso, né? Porque tem muita gente que fala assim... Ai, Mari, mas demora muito para eu fazer uma modelagem de um armário, por exemplo, tudo mais, sabe? Que você recomenda, que você diz sobre isso? Que workflow, porque às vezes tem gente que faz toda a modelagem de arquitetura espacial, vamos dizer assim, no Revit, e daí quando vai para a parte de interiores, joga no Max, né? Então, não sei, que você diz sobre isso, workflow... porque às vezes realmente a pessoa não trabalha com um projeto tão grande que nem você falou, né, de hospital e tudo mais. Então, para ela não tem problema ficar contando o manual ali. Mas daí que você fala assim, sobre essa personalização que acaba acontecendo e a dificuldade que é, às vezes, do tipo de modelagem, né? Porque o Revit, ele trabalha muito com NURB, né? Ele não trabalha com mesh, então acaba tirando um pouco, vamos dizer assim, dessa facilidade que você tem em outros softwares. Tá. Eu acredito que, de novo, eu acho que é a realidade de cada um, ok? Então, não adianta eu dizer para a pessoa, olha, vá para o Revit e simplesmente seja feliz lá, porque, como você falou, às vezes a modelagem não é tão simples, ok? Então, eu acho que, primeira coisa, precisa começar a entender o que vai funcionar para você. Né? Dentro, talvez, você começar a trabalhar com alguns workflows que vão começar a ter outros softwares. Se a gente fosse falar de uma modelagem, por exemplo, muito exclusiva,
a gente vai trabalhar com muito marcenaria, tá? Eu acho muito difícil, às vezes, um profissional falar assim, olha, eu faço exclusivamente para o meu cliente cadeira, né? Por exemplo, é uma coisa que a gente vê dentro de interiores e que é mega difícil de fazer, tá? Eu tive interiores, uma disciplina que faço uma cadeira, quando fui para a faculdade de arquitetura, faço uma cadeira. É uma das coisas mais difíceis, né? Então, assim, não é todo mundo que fica fazendo cadeira. E talvez o Revit não vai ser a melhor opção para ele fazer uma cadeira. Agora, falando de uma modelagem de projeto, onde, por exemplo, a gente vai ver marcenaria, aparador, criado mudo, esse mobiliário que faz parte do nosso dia a dia, eu acho que é perfeitamente possível fazer, por exemplo, dentro do Revit, ou seja, do ArchiCAD, mesmo sendo tão exclusivo, né? Eu acho engraçado algumas coisas. Everton, mas no SketchUp eu faço. Ok, você faz no SketchUp. E qual que é o seu problema de por que não fazer no Revit com uma modelagem no local? Ou então modelar uma família, digamos assim, não precisa ser uma modelagem no local, desenvolver uma família paramétrica. Porque parece que quando vai para o Revit ou muda, não pode mais fazer aquilo. Mas por que, que você não pode? Só no SketchUp você poderia fazer aquilo, né? Eu acho que a gente também precisa começar a considerar isso, sabe? E também começar a buscar melhores ferramentas. E como você falou, agora eu preciso levantar um outro ponto, que a galera sempre fala. Eu não tenho a biblioteca do 3D Warehouse que o SketchUp me fornece. Aquilo é lindo. Gente, aquilo é um shopping. Você entra lá dentro e tipo assim, meu Deus, o que, que eu vou levar e o que, que eu vou comprar? Então, o primeiro ponto, eu acho que é importante você começar a entender que como funciona o seu fluxo no seu escritório. Você tem tempo de pegar e falar assim, preciso, por exemplo, de uma cama, né? Vamos lá, vamos falar de uma cama que, por exemplo, é uma problemática dentro do Revit. Não tem cama bonitinha dentro do Revit, não tem tecido, não tem almofada. Tudo isso a gente vai ter que trazer de outros softwares. Eu, por exemplo, as minhas famílias que vão estar ali dentro, elas vieram do Max, por exemplo, né? São objetos Max que eu gosto mais ainda da qualidade do que do SketchUp. Então, eu faço um monte de importa, exporta, enfim. Só que o que acontece? Eu acho que o Marcelo comentou sobre isso ontem. O momento do render, ele é um arquivo, onde eu tenho ali uma série de objetos que eles vão ter que trazer beleza e vão ser bonitos. Funciona para você, de repente, como foi o meu caso durante anos, né? Eu pego uma família, um bloco do Max, mando para o AutoCAD, e do AutoCAD eu mando para o CAD, né? Para aplicar para o Revit, para aplicar os materiais. Não funciona. Poxa, será que não funcionaria para você, então, Revit, para uma modelagem da parte mais arquitetônica? E você fazer essa modelagem mais mole no Max e utilizar o render do Revit, ou o render do V-Ray? Sim. Eu conheço inúmeros profissionais que fazem isso, né? Porque, de repente, você precisa desse tipo de workflow, né? Ou então, será que não funcionaria? Olha que coisa, para mim, parece muito mais lógico. Tem o Revit e mando para o Lumion, por exemplo, que tem uma relação com a biblioteca do SketchUp muito amigável. É literalmente puxar do SketchUp para dentro do Lumion. Eu vou ter as coisas moles lá dentro dele. E eu acho também, e voltando àquilo que eu falei, eu não sei, no escritório que eu trabalhei lá, 2 anos e meio, no outro que eu trabalhei durante 5 anos, especificamente com interiores, não tinha tempo de entrar dentro de uma biblioteca e ficar assim, deixa eu ver que cadeira. Ai, meu Deus, olha essa que linda. Eu acho que isso é o perfil de um profissional que está começando, e não estou dizendo que isso é errado, tá? A gente tem os nossos frenesis, por exemplo, vamos falar de Revit, quem não tem gigas e gigas de bibliotecas de Revit? Mesmo sem usar, né? Mesmo sem usar. Quantos gigas eu tenho de biblioteca de Revit? 18 gigas. Aí você vai falar assim, o que você faz com tudo isso? Nada. Nada. Sabe por quê? No dia a dia, né? Vamos falar de verdade, gente, como que as coisas acontecem. No dia a dia por exemplo, decoração. Everton, quantos vasos decorativos você tem? Eu tenho 10, 15. Eles se repetem nos projetos. Quantos abajurs você tem? Eu tenho 20 abajurs. Eles se repetem nos projetos. Então, assim, mesmo dentro de uma ideia 3D Warehouse, eu acho que se o seu escritório, você fica lá, nossa, vamos comprar agora as famílias, os bloquinhos,
esse escritório tem algum problema, porque num dia a dia de escritório, como eu falei, naquele lá que eu trabalhava com 18 projetos rolando ao mesmo tempo, era assim, aqui era CAD, né, algumas coisas, e tinha Max, tinha, e cada profissional fazia uma coisa. Eu fazia executivo e tinha uma profissional que fazia os renders do Max. Então ela tinha lá 10 vasos, ela tinha flor, ela tinha tapete, estava tudo lá, aquilo se repetia. Ou então, isso acontece muito, poxa, eu preciso de uma cadeira Bertoia, eu preciso agora de uma cadeira Imens. Eu tenho aonde? Poxa, para esse cliente é específico, como você falou no começo. Isso é algo muito específico. Então vai valer a pena parar, modelar, ou então buscar as famílias, procurar sites. Hoje em dia a gente encontra tudo quase. A não ser... Você acha que essas bibliotecas específicas dos fabricantes que você mencionou, né, ajuda um pouco nesse trabalho do design de interiores? Porque daí, por exemplo, ao invés de você ter que ficar acumulando gigas e gigas, você vai direto na pessoa que você quer o conteúdo e já, você já baixa direto o que você precisa, ao invés de ficar procurando toda vez, né? Exatamente. E eu acho que tem uma coisa, Mariana, que é o seguinte... As pessoas, e agora é um puxão de orelha, as pessoas têm um pouco de preguiça de procurar as coisas. E as pessoas, por exemplo, por que, que elas não vão para o Revit? Vamos usar um exemplo. Porque o Revit não tem biblioteca para interiores, mas você já procurou? Eu coloquei, por exemplo, ali a Herman Miller. Quando a gente fala de design, a gente tem os clássicos do design, né? Bertoia, Imens, Le Corbusier. Todas essas empresas fornecem mobiliário pronto, seja para Revit, seja para ArchiCAD, seja para SketchUp, todos eles já fornecem, tá? E eu lembro que, por que, que eu fazia muito aquele processo de Max? Porque não tinha quem fornecesse. Hoje em dia você tem tudo. Tem duas empresas, se eu não me engano, são europeias, a Narone, a Qualesse, mobiliários incríveis, lindos, não vamos nem falar se o cliente vai comprar aquilo, mas coisas muito bacanas, que estão lá e podem ser usadas. E são, por exemplo, para Revit. E são muito bem modeladas, né? São até moles. Agora que eu saí da BIM Object, eu vou aproveitar para te fazer uma pergunta que até o Marcelo mandou aqui no chat. Agora que eu saí, eu posso perguntar. O que você acha dos modelos, de uma maneira geral, da BIM Object ou da BIM Object como um todo aí? Incríveis. Eu acho muito bons. Sabe? Por exemplo, você vai lá e você quer a luminária. Vamos falar de luminária, por exemplo. Quando eu baixo a luminária, ela está extremamente bem modelada, tá? E outra coisa, por exemplo, falando de luz. Quando eu tenho uma luminária que ela vem, por exemplo, com o arquivo IES dentro dela, que ela tem toda a teia fotométrica dela na hora da renderização, e eu colho essas informações, ela pode ser jogada para uma tabela, para, de repente, o desenvolvimento do projeto luminotécnico, isso é incrível. Então, assim, já peguei muita coisa de lá. E o que é mais legal, lembra que eu falei da especificação? A gente começa a especificar coisas reais e coisas que são palpáveis, e a gente sai daquela coisa do mais ou menos. É mais ou menos isso daqui. Não, olha, é esse fornecedor e é isso daqui. Então, eu acho muito bacana você ter uma biblioteca tão grande como aquela, né? E tem, eu coloquei, por exemplo... A Lumini, que é uma empresa nacional de luminárias, fornece toda a linha... Hã? A Lumini é incrível, né? É incrível, sabe? Então, assim, toda a linha técnica da Lumini tá lá para você colocar. E você... Eu fiz uns testes de render, todas as luminárias com os arquivos IES delas, e assim, você olha e você fala, meu, olha que ponto a gente chegou. Eu acho, sim, que a gente deve perder um tempinho... pegando essas coisas de decoração, né? Por exemplo, eu sei que muita gente dá risada quando chega lá no grupo de Revit do Facebook. Quem tem uma orquídea Phalaenopsis? Eu tenho uma orquídea Phalaenopsis, entendeu? Eu sei que isso é coisa... Ai, mas como? Mas eu acho que é esse o tipo de coisa que você precisa perder um tempo criando a sua biblioteca e, no entanto, você se aproveitar agora dos fornecedores. E é por isso que eu trouxe o assunto dos fornecedores, gente. Não é para fazer propaganda, vamos fazer propaganda da Panasonic e da Roca. Mas por que eu trouxe esses fornecedores? Porque eles estão preocupados, sim, em fornecer esses materiais. Então, eu acho que, hoje em dia, não posso falar assim, olha, uma desculpa, mas é do tipo, tem recursos. E eu acho que é a gente que, às vezes, está bem acomodado com algumas coisas. E tem, tá? Uma coisa legal que você falou até, assim, que os fabricantes estão investindo nisso,
Uma coisa interessante é que, por exemplo, a Panasonic lançou esse cooktop que está passando a propaganda aí em março agora, desse ano. Em quê? 3 meses, no máximo, que eles lançaram esse cooktop. Esse cooktop foi lançado o real e o virtual juntos. Então, assim, a preocupação dos fabricantes agora está sendo em fazer lançamento simultâneo para poder gerar esse interesse nas pessoas, nos especificadores, e já estar tá trabalhando com eles desde o começo. Então, assim, que nem esse desconto que a Panasonic liberou para quem está trabalhando aqui. É justamente para isso, para você que está fazendo um projeto, já ter esse relacionamento com a Panasonic, já especificar e já usar o desconto que eles deram. Por isso que o cupom vale por 3 meses. Então, é isso que você falou. Os fabricantes, eles já se conscientizaram que esse é o futuro da especificação desde o projeto e a gente ainda está aí reclamando de... Exato. E, por exemplo, lembra que eu falei lá no projeto de marcenaria da cozinha? Mas aí vamos falar do cooktop, por exemplo. Quando o cliente fala assim, olha, eu vou comprar o lançamento da Panasonic, aquele cooktop incrível que estava com desconto lá na Bean Expert. A primeira coisa que eu vou falar para ele, qual é o modelo? Por quê? Eu preciso ver a dimensão dele para colocar ele sobre o tampo de granito ou sobre a bancada, seja lá o que for, o Silestone, enfim, não importa o que seja, para ver se aquilo cabe, para ver aonde eu tenho que rasgar a pedra. Você entende a dimensão que isso começa a tomar? E é por isso que eu falei que a gente está falando de projetos de interiores de verdade. Porque não é só simplesmente eu chegar e falar assim pro cara do mármore, ó, esse daqui. Não, eu preciso ver, compatibilizar o meu projeto. Não é nem compatibilizar, mas eu preciso conferir o meu projeto. Cabe. O que que eu tenho debaixo do cooktop? É gavetão? É porta? Cabe ou não cabe? Então, eu acho que é muito isso que você está falando, Mariana. Ainda mais quando você fala em cozinha, né? Eu não sei quem mais teve esse problema, mas, por exemplo, aqui em casa a gente teve todos os armários planejados e tal, e daí aconteceu que a geladeira deu um pau, né? A geladeira queimou a placa e não tinha mais garantia, e daí para arrumar a geladeira era melhor comprar outra. Daí fomos nós atrás de geladeira. E daí a geladeira ela foi feita, assim, a marcenaria foi feita exatamente para aquela geladeira, sem nenhuma margem. Daí Uma folga. não tinha folga nenhuma, assim, era para aquela geladeira, só aquela geladeira tinha. E daí a gente foi tentar achar uma geladeira que coubesse lá, assim, foi um trabalho de 1 ano para achar uma geladeira que entrasse certinho dentro do vão que tinha, porque assim, as geladeiras hoje, eu descobri isso assim, do pior jeito possível, elas têm mais ou menos uma altura de 1,90. Você me corrija se eu estiver errada. Sim, é isso mesmo. E a geladeira da minha casa, no caso, o projeto ali, tinha 1,70. Nossa. Agora imagina a batalha que foi para achar a geladeira, sabe? Exatamente. E se de repente, vamos considerar que você trabalhou. Ó, eu tive isso num cliente. Eu tinha considerado um espaço para a geladeira dele de 60 por 60, por alguma coisa. Eu tinha pegado porque ele não tinha definido para mim ainda. Everton, eu vou definir um pouco mais na frente. Eu falei, ok, vou desenvolver a marcenaria e vou deixar um tamanho meio que padrão. Beleza. Né? Quando ele. Eu já estava com o projeto de. O projeto, tá, gente? Não tinha mandado para marceneiro para orçar, era só o projeto que estava pronto. E não estava executando. Quando eu mand... ele. Depois de um tempo, falou assim: Everton, eu me apaixonei por uma geladeira. Era gigante a geladeira. Eu falei para ele: eu vou ter que mudar a marcenaria inteira. Vamos repensar, né? Vamos pegar uma outra de inox lindona com água e gelo e ela solta raio laser e faz fogo dela, né? Parecia a nave da Xuxa, ela levanta. Aí ele falou assim: não, eu quero essa. Eu falei: então, é que vai mudar todo o projeto de marcenaria. Pode mudar. Você entende o quanto isso é sério? E sabe o que foi legal? Eu encontrei essa família dessa geladeira. Em BIM, um fornecedor. Eu encontrei, coloquei no projeto, mudei tudo. Mesmo assim, eu deixo folgas de 3 centímetros, 5 centímetros nas laterais, porque vai que um dia ele quer uma nave maior ainda. Então, assim, é exatamente para isso que eu acho que a gente vai ter que começar a se atentar mais. E vou ser bem sincero, dentro de uma realidade AutoCAD, isso não funciona tão bem assim.
tá? Porque você não está literalmente modelando e entendendo tudo aquilo. É, tá? Sem contar que também tem todas as questões de ventilação de geladeira, né? É, e tem também a parte que você tem que deixar ali para engate de água agora, né? Daí, exatamente. Se você não tem ponto de água atrás, no AutoCAD às vezes passa batido, porque você, né, tá ali só numa visão 2D, é normal escapar algumas coisas. Quer ver uma coisa que é muito sério pra gente de interiores? Ponto de elétrica. Eu não tô falando de projeto de elétrica, tá? Tô falando de ponto. Aqui tem uma tomadinha, aqui tem um interruptor, aqui tem isso, aqui tem aquilo. O que, que acontece? Se eu lanço isso de maneira bidimensional, né, numa planta baixa, eu tenho que lançar isso em todas as elevações e todos os cortes. Quer ver um negócio que dá pau muito em obra? É ponto de tomada em cima de bancada de cozinha. Porque ou o frontão não tem o tamanho que cubra, ou ele interrompe no meio, e eu tenho que fazer o recorte. Não seria muito mais lógico e muito mais inteligente eu lanço... Não estou falando de fazer um projeto de elétrica, uma família de tomada no projeto, que ele é um modelo, uma modelagem, eu coloco ele lá. Ele vai aparecer para mim em planta baixa, ele vai aparecer para mim no corte, ele vai aparecer para mim na elevação, e eu já sei no momento de desenvolver o projeto, por exemplo, do frontão da bancada da cozinha, que eu preciso saber que altura, que altura vai estar a tomada, que altura vai estar o frontão, que altura está a minha bancada. Então, eu acho que isso é muito mais do que pensar na orquídea. É muito mais do que você pensar na cor da almofada. Né? E é isso que dá pau em projeto. Trocar almofada, gente, você vai em qualquer loja e compra uma capa para almofada. Agora, a geladeira da Mariana deu pau, e daí o que nós faz? Você entendeu? É sério. Né? Geladeira não é R$200, não é? É caro. Né? Entendeu? Então, você está trabalhando... de um jeito dolorido. Não, agora... vamos subir o móvel, vamos cortar o móvel. Nossa, não. Nem me fale, a gente estudou tudo isso. Daí não tinha como fazer nada disso no móvel, porque o armário que colocaram em cima, ele ia do começo até o fim, não era só a parte de cima da geladeira que dava para subir, sabe? Então, Deus... Isso é projeto de interiores, e olha o transtorno que causa. Hoje a gente tá rindo, mas você tava brava, tenho certeza. Eu tava chateada. Tem uma pergunta aqui da Ariane Prado. A Ariane, ela quer saber se é possível fazer todos os passos do BIM também em interiores, como, por exemplo, cronograma. Tem uma coisa que eu acho que as pessoas... vou tocar num assunto delicado, que é, por exemplo, assim... existe um template de interiores, existe algo muito específico para interiores, eu não acredito nisso. E por que, que eu estou falando isso? Porque se eu consigo fazer um processo BIM de cronograma para arquitetura, para engenharia, é perfeitamente possível fazer para interiores, porque a gente só está mudando o foco do projeto. Então, quais vão ser as etapas que eu vou ter? Vai ser a parte de marcenaria, a parte de pintura, quem entra, quem sai... É o gesseiro, é o pintor, é o ceramista que está aplicando piso, revestimento. Então, eu acho que não tem muito essa de... Esse é a parte de interiores, porque eu acho que a gente está muito naquela ideia... Entrou a decoração. Gente, não entrou a decoração, entrou a última etapa da obra. A gente entra com toda a estrutura, fundação, a gente vem com arquitetura, com fechamentos. E, por exemplo, o vaso sanitário, os revestimentos da casa, interiores. Então, eu acho que é possível, sim, vai ter uma etapa de marcenaria. E, às vezes, eu trabalhei em obras de casas que eram 2 mil metros quadrados. Você imagina você coordenar duas marcenarias acontecendo ao mesmo tempo, duas empresas de marcenaria, e fazer com que aquela casa de 2 mil metros quadrados tudo seja construído. Então, assim, eu acho que, sim, é possível entrar dentro dessas etapas BIM, ok? Porque não difere, não é um universo separado. Eu acho que algo que eu tenho falado muito na pós, as pessoas têm que começar a ter consciência de que interiores é a última etapa e não é decoração, é projeto. Então eu acho que é perfeitamente possível. Aliás, é. Tem mais uma pergunta. O pessoal Hugo, ele quer saber do Promob. Ele tá desesperado aqui, ó, falando: Mariana, por favor, pergunta. Promob. Oh,
Eu vou falar, Hugo, boa noite, obrigado pela pergunta. Hugo, eu vou comentar com você do que eu sei e do que eu vi, tá? Eu trabalhei numa loja de modulados que não usava Promob, mas usava um software parecido com o Promob, tá? Com o mesmo conceito. Olha, vou te falar que eu já vi render de Promob bacana, não tô falando, não é Max, não é V-Ray, não é mega realistas. Mas assim, eram coisas que eu falei, caramba, dá para o cliente entender o projeto. Eu sei que ele tem a biblioteca e geralmente as empresas contratam, né, o Promob para desenvolver as suas próprias bibliotecas, né? Ou então você tem que, tem algumas coisas que já são prontas dentro dele. Então, assim, o que eu acho do Promob? Acho ele incrível para marcenaria, tá? Falo isso porque eu já conversei com uma profissional que tinha uma empresa de marcenaria e eu dei aula para ela e eu falei para ela de Revit. E eu perguntei para ela, eu falei, tá, ele dá para fazer tudo? Ela falou, ele tem uma série de limitações em algumas coisas. Se eu não me engano, ela conseguia colocar os pontos de elétrica e ela conseguia colocar as luminárias. Porque como o móvel tem a parte elétrica, às vezes, dentro dele, né? A parte dos módulos e a parte de fita de LED e tal, ela falou que ele permite até isso. Mas, por exemplo, vou fazer paginação de piso, vou fazer projeto de gesso, vou fazer algo muito específico, ele não vai permitir. Então, assim, acho o Promob incrível para marceneiro, tá, dentro do universo dele. Para um designer de interiores que vai trabalhar com todos os projetos, não, eu acho que ele não funciona. É SketchUp, são outras coisas, entendeu? Eu acho que é por aí. Sobre o Promob, só para vocês entenderem, né, eu trabalhava na BIMobject, e daí muitas pessoas, eu acabei tentando que descobrir o Promob, né, e por que tanto o pessoal da marcenaria gostava do Promob. É porque o Promob, ele consegue fazer uma modelagem muito mais simples por peça. Assim, eles conseguem ver a questão de trilho, né, porque querendo ou não, o pessoal que trabalha com marcenaria, essas empresas de marcenaria, tipo Eviva, Todeschini, todas essas, eles trabalham, cada elemento que eles colocam lá dentro é por peça. Então, o trilho é uma peça, a parte de trás é uma peça, as laterais são outras peças. Aí no Promob sai um quantitativo exato para eles das peças que vão dentro do móvel. Exato. Quando a gente fala no Revit, né, ou no SketchUp, a gente está falando de uma modelagem mais de ambiente, não tanto de um elemento específico. Então, daí por isso que o Promob acaba deixando a desejar para a gente, né? Porque são dois focos completamente diferentes. Um é micro e o outro é mais macro, vamos dizer assim. Exatamente. E eu acho que, por exemplo, como você falou, esses quantitativos, por exemplo, qual que é o tamanho do MDF, qual que é a espessura e qual é o acabamento. É incrível que isso seja levantado por um software específico, né? Acho que a gente não pode começar também a se perder nessas ideias de que sou um defensor de Revit, sou um defensor daquilo, eu sou um defensor de fluxo de trabalho ótimo, né? Então, eu acho que a gente precisa começar, então... Oi? Tem que ser simples para facilitar a adoção, né? Não adianta ficar querendo complicar para a pessoa, né? Exatamente. Então, assim, Hugo, de repente... Hugo, se você é marceneiro, Promob na veia, meu querido, entendeu? Vai lá, invista, porque ele realmente foi feito para isso. Se as grandes empresas, como a Mariana falou, a Todeschini, a Eviva, a Florence, a SCA, trabalham com o programa, por que que a gente ainda, que é menor, né, que vai produzindo uma escala menor, não vai utilizar? Né? Mas eu acho que ele é específico para marcenaria. Tem mais uma pergunta aqui. A Juliana, ela perguntou aqui no chat, a Juliana Luz Dias. Ju perguntou, você é de Curitiba, Ju? Ela perguntou se qual pós que você acha que é a melhor, assim, do ponto de vista de arquitetura e tudo mais. Quais são as suas opiniões sobre as pós-graduações de BIM, assim? Tenta ser imparcial. Não, olha, eu vou falar do que eu já... Posso falar do que eu ouvi o Arthur falando um dia num stories de vocês?
É, que você, é, que a gente, ele falou, por exemplo, da Zigurá, né? E falou da, do IPOG, né? O Arthur fez Zigurá e ele também é, deu aula no IPOG, né? Companheiro de trabalho. E ele exatamente falou que ele trouxe a seguinte questão: as duas eram ótimas, né? Só que com focos diferentes. Eu acho que essa era a questão. E até ele falou: ó, você quer uma pós muito de networking no sentido prático e com uma cara, de repente, mais Brasil e tal, ele comentou do IPOG, né? Agora, você quer uma pós a nível que você vai ter uma realidade mais de Europa, alguma coisa que talvez você queira sair fora do país, porque, por exemplo, às vezes o seu foco é trabalhar com BIM lá fora. Então, talvez a Zigurá seja a melhor opção para você. Então, eu não vou ficar, tipo, essa é a melhor. Eu acho que... qual é a melhor para você? Eu vou devolver a pergunta para ela. Para mim? Não, para mim eu ia perguntar para fazer um merchan. Não, eu vou devolver para... Como é o nome da pessoa que fez a pergunta? Juliana. Juliana, a melhor vai ser a que você escolher. Não, eu ia acrescentar mais uma coisa aqui que ninguém sabe, né? Mas a gente lançou um curso bem prático. Exato. Mesmo, de um ano. É o BIM da implementação à venda. Esse curso a gente lançou e esgotou, assim, super rápido. Foi uma surpresa gigante. A gente lançou e sumiu. Assim, lotou. E daí agora a gente vai lançar outra turma de novo, né? E daí, só para todo mundo saber, esse curso não é uma pós, mas é um curso bem focado na parte prática. Tem um valor menor do que uma pós também, mas ele vai te dar esse aspecto mais prático. Porque é isso que você falou, né, Everton? Tudo depende do seu objetivo, tudo depende da sua grana também, porque querendo ou não, exato, e do IPOG também são diferentes, e às vezes você também não tem grana nem para pagar o IPOG, né? Às vezes você tá duro mesmo. Aí, quem acabou de sair da faculdade é o que não vai ter, às vezes, nem dinheiro pro IPOG, entendeu? Então, por isso que a BIM Experts aqui, né? Exatamente. Realmente essa comunidade. E às vezes eu acho, Mariana, que a gente também é outra coisa. Na verdade, eu vejo que a gente está num tempo meio perdido em tudo, né? Que às vezes a gente não começa a avaliar realmente o que a gente precisa, né? Por exemplo, poxa, você precisa do quê? Eu preciso entender de coisas práticas do BIM. Vá fazer o curso da BIM Experts. Por que não? Sabe? Você não precisa literalmente fazer uma pós-graduação. É, ou, poxa, eu preciso disso, eu preciso daquilo. Vamos começar a pensar o que nós realmente podemos e o que precisamos, tá? O que eu posso e o que eu preciso. Eu acho que a gente precisa começar a avaliar um pouco disso. Tudo aquilo que eu falei de projetos de interiores, o que eu posso e o que eu preciso, né? Porque senão a gente fica... Eu tenho uma série de às vezes, alunos que vêm... Ah, eu preciso de um mega render 3D, aqueles que parecem uma foto realista. Eu falei, qual é o tipo de cliente que você trabalha? É o de alto padrão? Não, é o de classe média quase baixa. Tá, e por que você quer entregar um negócio desse para ele? Ah, porque eu quero impressionar ele. Eu falei, mas você já tentou experimentar, mostrar um 3D sem renderizar para ele? Aí eles adoram. Eu falei, você talvez esteja perdendo tempo com renderização, sendo que o seu foco é simplesmente um público que não vai ser tão interessante. Ou então, você é um arquiviz, ou você trabalha com essa venda de produto que tem que ser real, então você tem que ir para um mega render, né? Mas o que você precisa realmente? Às vezes, um óculos, sabe? Um óculos de realidade virtual, um render dentro daquilo que você pode fazer, faz seu cliente chorar e falar onde assina o contrato, do que você ficar preocupado em vender um negócio que é a foto do negócio. Sim, sem dúvida. Não, e assim, só voltando ao que você falou das pessoas analisarem o que elas precisam, por exemplo, esse curso que a gente começou a oferecer, ele foi justamente num desses gaps, assim, sabe? Uhum. Porque não na pós, você sabe, eu sei, né? Porque a gente dá aula e tudo... acaba sendo muito corrido, você fica 3 dias na cidade e você não tem, assim, por mais que você tente passar o máximo possível, você não tem tanta capacidade de proximidade com todos os alunos, porque as salas, elas têm um número maior do que, infelizmente, você
gostaria de poder dedicar um a um. E daí a Bean Experts, a gente sentiu essa dor, assim, de todo mundo, né? E daí nesse curso Bean Implementação à Venda, a gente faz reunião um a um e a gente tem um foco bastante no lado comercial, que a gente percebeu que é uma dor muito grande para quem está investindo em tecnologia e quer ver retorno, sabe? Então, assim, você tem que ver o que você precisa, o que você quer, e daí você decide como que você vai investir. Isso até é um gancho legal para quem vai começar a trabalhar agora, que a gente vai trabalhar agora na palestra da Regina. A Regina, ela vai falar só sobre capacitação e você vê qual que é o estilo que você precisa. Porque é o que o Everton falou, você tem que sempre saber sua necessidade, seja para escolher software de interiores, seja para escolher a sua pós-graduação dos sonhos, né? Exato. Posso fazer um comentário? Não sei se eu estourei meu tempo já, enfim. Lógico. Não, estamos com tempo ainda. Teve uma... Olha, foi quando eu estava terminando agora, porque assim, eu trabalho há 12 anos já na área, mas eu fui fazer arquitetura 7 anos depois que eu estava em escritório, né? E eu já trabalhava com interiores, escritório de arquitetura, e terminando a arquitetura, com muito medo, né? Eu mandei uma mensagem para a doutora Regina, né? A gente tem um enorme respeito por ela, e eu falei assim, doutora Regina, o que que eu faço? Eu faço mestrado ou eu faço, vou para uma pós, né? Faço uma especialização, o que que a senhora me recomenda e tal, né? Porque se for o mestrado, eu já vou começar a procurar. E ela me devolveu, foi incrível a resposta dela, e ela me falou exatamente isso: o que você quer? Você quer dar aula em faculdade? Vá fazer mestrado. Você quer dar aula em pós? Você quer trabalhar no seu dia a dia do escritório, Everton? Eu não vou dizer para você o que você tem que fazer. Eu acho que você tem que refletir no que você precisa. E daí ela começou a me apontar do tipo assim, olha, se você for trabalhar com isso, faça pós. Se você for trabalhar com isso, faça mestrado. Se você for trabalhar com isso... E quando, na verdade, ela poderia, porque ela, a gente sabe do perfil acadêmico e do respeito que ela tem no nosso meio... Ela poderia simplesmente puxar a sardinha para o lado dela e falar, venha fazer o mestrado. E aquilo para mim foi, eu lembro que eu quase chorei na hora. Eu falei, meu Deus, olha o que essa mulher está me falando. Eu acho que a gente precisa de pessoas que digam isso para a gente. O que você realmente precisa? É, e é isso, né? Não adianta você tentar empurrar venda, venda, venda para a pessoa, que nem para você seria muito fácil vender aqui o curso do IPOG, né? Porque você é professor, está aí ajudando a organizar tudo, né? Tá... Ou para quem não sabe, o Everton, ele está aí nos bastidores do IPOG ajudando todo mundo a seguir o plano, assim, tentar entregar cada vez melhor o curso do IPOG. O Everton que está ajudando aí na qualidade da entrega, além de ser professor. Então, assim, para ele seria muito fácil vender a qualidade do que Exato. Ele mesmo está ajudando a preparar. Só que é isso, o que você quer para você, né? Exato. Então... Embora eu vou ficar feliz de encontrar vários de vocês no IPOG. Não, sem dúvida. Poxa, esse foi um feedback que eu achei super legal que eu recebi aqui do Insta. Eu até queria comentar com vocês, assim, que me deixou, assim, bem feliz, sabe? Foi da Englobe, que até, acho que ele deve estar aqui no chat, é o Vinícius o nome dele, Englobe Engenharia. Ele mandou aqui falando que ele está a 100 quilômetros do Uruguai e que, querendo ou não, nessa oportunidade que a Semana Bean Experts traz, é um jeito que ele tem de se sentir próximo de toda essa galera, sabe? Porque, assim, querendo ou não, a gente vira uma comunidade de amigos virtuais, assim, né? Que nem eu, o Everton, o Marcelo, assim, eu converso direto com o Marcelo, nunca conheci o Marcelo pessoalmente. Então, assim, é bem bacana, assim, essa oportunidade que a gente tem desses eventos, assim, de se reunir. E por isso que eu tenho certeza que você vai ficar feliz de ver umas carinhas aí, porque, querendo ou não, é um jeito que a gente tem de ver essas pessoas do mundo online se convertendo numa realidade palpável, né? Exatamente, isso acontece o tempo todo. Eu estava na semana retrasada em Campo Grande e eu não me lembrava que um dos meus alunos do meu curso, né, do Interiores com Revit, era de lá. Aí eu acho que eu postei no Stories e aí ele mandou, você vai estar em Campo Grande? Falei, vou. Nossa, a minha namorada tá na pós do IPOG. Eu falei, então vai me dar um abraço lá, eu quero te conhecer, a gente já se falou tanto. E foi lá, e ele foi muito legal, porque daí ele trouxe a realidade de BIM dentro de Campo Grande,
E eu acho que é isso que vai tornando as coisas tão ricas. Eu falo todo dia com o Marcelo e não conheço o Marcelo até hoje, né? Eu falo com um monte de gente que eu nunca vi. E eu acho que é incrível como as redes sociais e como eventos como o que a gente está tendo agora da semana aproximam a gente, né? E tornam... E eu acho que uma coisa que eu gosto de falar pelo menos é o meu perfil. Às vezes as pessoas olham pra gente assim, tipo, meu Deus, aquela pessoa. E a gente precisa entender que nós somos normais e somos reais. E eu acho que o que a gente está tentando fazer, o que toda a equipe Being Expert está tentando fazer, é aproximar cada vez mais essas pessoas que são vistas como pessoas mega importantes de todo mundo. E tornar a informação e o acesso cada vez mais facilitado. E ajudar pessoas como... Eu esqueci o nome dele, eu sou péssimo com nomes, que está no Uruguai. O Vinícius. Vinícius, um abraço para você, Vinícius. Mas é isso, assim, na verdade o nosso objetivo com a semana, eu não sei se todo mundo sabe, né, vem desse nosso desejo de democratizar o conhecimento, porque assim, querendo ou não, não é todo mundo que tem grana para uma pós, não é todo mundo que tem grana para um evento, porque querendo ou não, muitas vezes você mora no interior do interior, que nem eu moro no interior do Paraná, não é sempre... um evento que vai me permitir conhecer pessoas de referência, assim, por mais que venham algumas pessoas, você não tem um contato, e é muito curto, e a gente quer realmente criar essa democratização de conhecimento e tornar acessível para quem não tem acesso, sabe? Ou até quem tem acesso permitir uma super exposição, porque, poxa, é super legal que nem o Marcelo. O Marcelo tá aqui assistindo com a gente todas as palestras, que é um cara que tem mais acesso do que o Marcelo. Não, mas é um clima super bacana, assim. Então, a ideia da semana é realmente isso, sabe? Democratizar conhecimento. Daí a gente tem lá o Acesso Ouro, que a gente disponibiliza e tudo. Só que, assim, o Acesso Ouro ele tem um valor super simbólico, que nem eu falei. É valor de Netflix, se você parcelar, sabe? R$397. Isso daí não é nenhuma mensalidade de pós-graduação, sabe? Imagina, não. E daí a gente faz isso realmente para ajudar essa galera que quer ter acesso ao conhecimento, que quer manter um networking, porque a gente coloca lá grupo de WhatsApp, a gente coloca um monte de curso, que é realmente para ajudar a galera, sabe? O nosso objetivo aqui não é, vamos dizer assim, ficar milionário, porque se fosse isso, a gente ia estar cobrando por essa semana aqui, ó... Cada aula dessa... Imagina quanto custaria cada professor, né, vir aqui. Né? A gente tem assim, por exemplo, você fala assim, vai ter uma palestra do Décio, você já começa a tremer, né, o coração dispara. Aí você fala assim, tá, você tem o Décio lá, de graça pra você entendeu? Então eu acho que... Faz pergunta pro cara, entra lá e faz pergunta pra ele direto, que ele vai te responder assim, ó. Exato, então eu acho que não tem preço esse tipo de coisa, eu acho que por isso que é tão importante, né? E pode ser que para muita gente o meu assunto, ele fale tipo assim, que nada a ver esse assunto, mas para outros, tipo assim, poxa, ele me ajudou a tomar uma decisão no meu workflow, ele me ajudou a mostrar que talvez eu vou ter que fazer isso para melhorar isso, então eu acho que cada palestra tem a sua particularidade. Eu estava assistindo a palestra anterior à minha, eu achei incrível as coisas que ela trouxe em relação às tendências, e ela foi falando coisas do universo Marvel, por exemplo. Eu falei, eita, não é que ela tem razão, não é que é verdade? E isso torna a gente cada vez mais rico em conhecimento. Sem dúvida, aí que tá a riqueza, né? A riqueza tá justamente conhecimento. Minha mãe, ela sempre falou uma coisa pra mim, e é muito verdade isso, e eu vou aproveitar para difundir esse conhecimento da minha mãe, que eu acho que provavelmente a mãe de vocês falou pra vocês também, que é o seguinte, Mariana, estuda. Porque a única coisa que ninguém pode tomar de você é o seu conhecimento. Então, aproveita todas as oportunidades que eu te dou, tudo que eu posso fazer por você, enquanto eu posso fazer por você, porque eu não sei até quando que eu vou poder fazer alguma coisa. Então, assim... porque você nunca sabe, né? Sei lá, vai que de repente alguma coisa acontece e você não consegue fazer uma graduação, por exemplo. Porque você tem que sustentar a sua família. Pô, pode acontecer, tá todo mundo sujeito. Só que nem por isso você vai deixar de buscar conhecimento. Porque hoje, mais do que nunca, você tem curso de graça na internet pra tudo, né? Pra tudo mesmo. Exato. Hoje em dia, eu
Eu acho que algumas coisas são desculpas, literalmente, né? Você quer aprender o quê? Tem tudo lá. Eu lembro até hoje, há 10 anos atrás, não, já faz 12, né? Uma colega chegou para mim e falou assim, do trabalho, Everton, você viu falar em Revit? Falei, não, o que é isso? Ela mostrou um vídeo no YouTube. Eu me lembro que tinha algumas coisas americanas e tinha um vídeo do Alec Just, um vídeo que ele mostrava durante, acho que 40 minutos o que o Revit fazia. Hoje em dia, coloque no YouTube Revit. Assim, é para tudo quanto é gosto, sabe? Tipo assim, professor que fala manso, professor que grita, professor que fala de um jeito. Então, assim, tudo, não, eu quero aprender. Eu não lembro o que eu fui fazer ontem, que eu lembro que eu falei assim, como faz isso? Aí eu coloquei no YouTube, aí alguém fez um vídeo, mas eu lembro que não era uma coisa BIM, não era Revit, era tipo assim, nossa, como será que faz esse negócio aqui? Tinha um vídeo, falei, gente, quem pensou em fazer um vídeo disso? Eu acho que às vezes a gente dá muita desculpa, e às vezes a gente não vai atrás. Ó, vou dar um exemplo ridículo, tá? Eu sou uma pessoa que eu tenho preguiça de cozinhar, não é que eu não sei, eu tenho preguiça. Sim. Daí eu fui lá e eu comprei uma air fryer. Muitas pessoas comprem uma air fryer. Só que eu não sabia usar air fryer. E eu peguei e falei assim, nossa, tá, passo um, comprei. Falaram que é fácil de cozinhar, não faz sujeira. Comprei air fryer. Tá, tô com air fryer. E agora, como é que eu uso isso, né? Falei, ah, vou digitar no Google, vai que acha alguma coisa, né? Gente, tinha vídeo assim. Como fazer côngrio na air fryer, que era o que eu queria fazer. Tinha exatamente assim, ó, fazendo côngrio na air fryer em 20 minutos. Eu falei assim, gente, eu tô na melhor época da humanidade vivendo, porque qualquer coisa que eu quero saber tem lá, sabe? Exato. Eu acho que é isso que você tem que aprender. Quando o BIM começou, o Revit começou, poxa. Acho que você lembra, assim, sei lá, 6 anos atrás, era uma sofrência você achar muita coisa. Quando você falava de workflow, então acabou, não tinha nada. Se você digitasse workflow BIM, putz, daí que você não achava nada mesmo. E daí muito menos em português, né? Exato. Aí você tem que falar inglês também, sabe? Então, hoje você tem tudo. Tudo o que você quiser, sabe? Basta você correr atrás, ir atrás de informação e claro, vai dar trabalho. Eu acho que as pessoas hoje, a gente vive também um momento, uma geração que não gosta de sentir dor, que não gosta de sofrer em alguns momentos. Eu lembro que eu ficava, às vezes, procurando como que resolvia aquilo e tipo assim, ai, aonde tá essa cadeira? Onde tem essa cadeira? Meu Deus do céu, e eu preciso dessa cadeira. Aí só tinha no Max, aí, mas como que eu faço para abrir o Max, para exportar? Aí fui ver tutorial e não tinha coisa em, né? Ah, não, vamos tentar entender onde o cara tá clicando. A gente precisa começar a correr atrás das coisas. Acho que em tudo. E principalmente pra galera do BIM, precisa correr atrás. Não vai ser fácil, vai ser doloroso, e a gente vai chorar, e a gente vai espernear, e a gente não vai querer. Desculpa, não tem outra solução. A última pergunta aqui para fechar hoje. Beleza. É do Marcelo, tá? Eu ia omitir, mas essa daí não teve como. Ele perguntou aqui, ó. Everton, como você criou a expressão 100% Revit? Eu falei no início da palestra, né? Gente, olha, eu tô fazendo uma... O IPOG tá me proporcionando uma coisa. É peregrinar o Brasil todo pedindo perdão pelo 100% Revit, tá? Então, assim, porque eu sei que é odiado no meio de muita gente, e todo usuário novo de Revit, ele vai fazer alguma coisa e vai colocar 100% Revit. Deixa eu explicar como que isso surgiu, tá? Foi assim. Na época que eu comecei a modelar e a renderizar os meus projetos no Revit, eu comecei a postar nas redes sociais. E as pessoas diziam o quê? Isso não é render de Revit, isso daí ele faz Photoshop... Ele mexe nessa imagem, isso não é de verdade. E eu falava assim, não, gente, acredite em mim, isso daqui é Revit. E eu faço mesmo. E eu chegou um dia que eu fiquei de saco cheio daquilo, sabe? Aí eu peguei e falei, não, chega. E o que eu fiz?
Na época, eu acho que a Roberta mandou uma mensagem para mim falando, faz um artigo para mim falando a respeito do uso de Revit para interiores, do jeito que você faz. E o que, que eu fiz? Eu criei 5 tutoriais no YouTube mostrando que o processo de modelagem e o processo ali de renderização era 100% Revit. Que o render final era 100% Revit. Tanto que tem, está há mais de 5 anos esses vídeos lá no YouTube. Então ali eu mostro, olha, eu modelei, aqui eu inseri os blocos que vieram do Max, tá? Tinha modelagem no local, eu fiz tudo isso daqui, apliquei os materiais, iluminei, renderizei, e esse render é 100% Revit, tá? Não teve Photoshop, eu ainda falava, gente, é só a minha assinatura que veio do Photoshop e tal. Então foi aí que surgiu a expressão, foi aí que se popularizou. Quem não gosta e tem raiva de mim, perdão, é um grande momento, a gente está falando para o Brasil inteiro, me perdoa. Mas foi o que aconteceu, mas ao mesmo tempo gerou coisas ótimas para mim. Se eu estou aqui com vocês, foi porque um dia eu falei 100% Revit, tá? Mas lembra que eu falei, 100% Revit está em desuso, é uma coisa que não está mais na moda, tá? O que está na moda agora é fazer modelagem, renderizar, fazer projeto executivo e ganhar dinheiro. Para com essa história de 100% Revit. Gostei, hein? Gostei. Mas aqui, segundo Samuel, isso daí já é maior do que você. Não, eu não tenho mais controle. Oi, Samuel. Cara, perdeu tipo, eu não tenho mais controle, entendeu? Toda semana eu vejo alguém postando no grupo do Facebook 100% Revit. Aí eu olho e falo, ah, meu Deus, vai vir um xingo. Aí já vem pá, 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 pá. Enfim, tudo bem, né? Mas fui eu. Falem bem ou falem mal ou falem bem, mas falem de mim. É isso aí. Ó, a última pergunta, eu ia fazer outra. Olha, eu tô estourando em tempo, mas eu vou fazer essa. A Juliana Dias, ela quer saber quais empresas que oferecem biblioteca de materiais. Ou se você quiser, faz igual o Décio, faz uma listinha pensando pra gente, manda lá no WhatsApp e amanhã eu compartilho com eles, pode ser? Pode ser. Bom, respondendo para ela rapidamente, todas hoje as empresas de acabamentos fornecem as imagens em HD e imagem seamless, tá? Pesquisa depois o que é imagem seamless, beleza? Eu não vou explicar aqui. Mas, por exemplo, a Porto Belo, Maciza, Duratex, todas essas empresas que são de acabamento, gente, você entrou no site, eles fornecem imagem, tá? Então, depois eu posso também mandar uma lista. Olha, essas empresas têm famílias legais e essas empresas, famílias para o Revit, tá? E essas empresas aqui fornecem materiais de texturas legais. Só reforçando, todos os meus renders, eu sempre trabalho com texturas reais dos fornecedores, independente se o cliente vai comprar ou não. É por isso que o render de Revit fica bom, tá? Porque a biblioteca de materiais do Revit não é para tudo a mais bacana. Tem muita coisa gringa, que nem tem cara brasileira e tal. Então, acho que a gente precisa também pensar nisso e montar na biblioteca aos poucos. Então, é isso. Assim, eu tenho certeza que ia ter mais perguntas se a gente ficasse aqui. Só que daí a gente tem aqui uma... a gente tem uma missão a cumprir ainda hoje. A gente tem a palestra da Regina logo em seguida. Então, a gente vai encerrar por aqui. E eu queria deixar aí para você... um minuto! Para você... tempinho aí para você deixar uma mensagem para a galera final aí para a gente concluir. Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer vocês, agradecer a Bean Expert, você, o Arthur, a todo mundo que está aí junto com a gente, o Thiago, agradecer pela oportunidade, foi incrível estar esse tempo com vocês, foi um bate-papo e eu adoro fazer esse tipo de coisa. Dizer, pessoal, quando vocês estiverem passando por um momento de dificuldade, quando vocês estiverem passando por um momento em que vocês querem desistir do BIM, querem desistir do software, isso aqui não está funcionando, eu queria que vocês se lembrassem de uma pessoa muito importante, que é a Dory, do Procurando Nemo. Quando parecia que tudo ia dar errado, ela falou para o pai do Nemo assim, continue a nadar, e ela canta uma musiquinha para eles. Então, quando tudo der errado, não é momento de parar, vocês precisam continuar a nadar. Vai dar tudo certo, acreditem nisso. Obrigado, pessoal. Uma boa noite. Boa noite. Até mais. Até mais. Eu vou continuar aqui conversando com vocês, tá? Porque é o seguinte, primeira coisa,
Para todo mundo que está online, não desliga ainda. A gente já liberou a foto do sorteio do livro do Chuck Eastman. Então, você que ainda não entrou lá no Insta, corre lá no Insta agora. Quem não tem Insta, faz o Insta só para participar desse concurso. Adiciona uns amigos aí, porque tá valendo a pena. Então, como é que vai funcionar o sorteio aqui do Chuck Eastman? Tem a foto aqui. Você só tem que escrever nos comentários como que a Bean Experts ou a terceira semana Bean Experts impactou a sua vida, tá? Marca um colega seu, mas tem que ser colega mesmo, não vale ser perfil fake, no final do comentário. E não esqueça, lógico, de seguir o nosso perfil. Fazendo isso, a gente vai sortear ali o livro do Chuck Eastman. Então, a gente está esperando aqui, a gente quer saber que mudança que a gente causou na vida de vocês. Se a gente fez alguma coisa de bom para vocês, a gente quer saber e a gente quer isso por escrito, tá bom, galera? Então capricha aí, não vale falar só que a gente é legal, tem que escrever como que tudo isso mudou a vida de vocês. Eu tô louca para saber. Comenta ali no Insta. É, eu fiz a unha, Marcelo. É novidade, fui na manicure hoje, gente. E daí, agora tá na hora da lista do Décio. É, então peguem aí o papel e a caneta. Eu vou ler a listinha dos aplicativos do Décio e o Nato vai. A gente pode também compartilhar aqui por escrito, né, Nato? O que que você acha? Você coloca a listinha aqui? Então, beleza. Tá na terceira semana, tá lá no grupo. É, o Nato vai colocar aqui. É, mas eu já vou lendo aqui para vocês. Então é HCAD, Enscape, Revitsu, que foi até um que o Marcelo comentou ontem, QE Code, Hatchkit, ID8, RVT Tools, V-Ray, Kinship, Enscape e Transfer Family Parameters. O Enscape foi duas vezes, mas ele vai mandar aqui. Nath, você já mandou para eles lá? Tá mandando? Eu vou compartilhar aqui minha tela com vocês para mostrar para vocês onde que vocês vão acessar aqui o acesso ouro. Então, vocês estão aqui na terceira semana Bean Experts, ó, onde vocês fizeram a inscrição. Para vocês verem mais detalhes sobre o acesso ouro, ou vocês vêm aqui em terceira semana Bean Experts e clicam em acesso ouro aqui. Ou simplesmente você desce aqui embaixo, ó, e fala que você quer acesso limitado às palestras. Você vai ser automaticamente redirecionado para essa página aqui. Nessa página aqui vão ter todos os detalhes do acesso ouro, então todas as palestras que estão inclusas, como coordenar projetos, detectar conflitos, como desenvolver projetos arquitetônicos em Revit do zero, 15 dicas para quem quer trabalhar com BIM no exterior, como os processos digitais afetam a cadeia da construção civil, quantitativo de fiação no Revit, extração de quantitativo, dicas sobre como cobrar e implementar serviços BIM. Orçamentação BIM, tem tudo, tudo, tudo aqui. O valor aqui que eu falei para vocês, 397, dá para parcelar. Então, parcelado fica aí o preço do seu Netflix, tá? É, você pode ter a garantia ainda de 20 dias. Então, se você não gostou, é só reclamar. Aqui é o projeto social que a gente ajuda, tá? Chama Amigos do Bem. Se você quiser saber mais sobre o projeto, tem até aqui o vídeo do YouTube das pessoas que são ajudadas por esse projeto, dando Oi, e o tamanho depoimento. de... Então, acessa lá, não perca essa chance. A gente tem um grupo de WhatsApp, que a gente conversa o tempo todo, tem vários profissionais lá. A gente também tem um certificado de participação de 20 horas e a gente vai ter ainda um lançamento de um bônus exclusivo, tá bom, galera? Então, fiquem aí. Aguardem mais uns minutinhos. Eu vou fazer um pequeno intervalo aqui e a gente já vai entrar com a Regina, beleza?